Quico é para estar atrás daí. O Quico é uma riqueza. Tem calor. Até se me abrir a porta. Inês Teixeira, boa noite. Fernanda Rego, boa noite. Silva Vilaça, boa noite. Balbina Botelho, boa noite. Lúcia Soares, boa noite. Irene Ferreira, boa noite. Rafaela Silva, cucu. Flor Bela Gomes, olá, boa noite. Viviana Veiga, boa noite. António Neto, boa noite. Idalina Maganinho, já posso começar a trabalhar, marido. Ana Leonor, boa noite. Fátima Silva, boa noite. Maria Almeida, boa noite. Dinora Récio, boa noite. Eugénia Gonçalves, boa noite. Débora Silva, boa noite. Que tal o jantar? Já está, Dinora. Uma sopinha e um robalinho com uma saladinha de tomate. A minha mais bela-se. Anabela e eu. Olá, minha querida. Muito boa noite. Oli Maria, boa noite. Flor Bela Souza, boa noite. Lourdes Costa, boa noite, voltei. Isabel Moreira, boa noite. Olga Margarida Mendes, boa noite. Beta Matos, boa noite. Margarida Santos, é para ir dormir, já estou, querida, só vos vim dar as boas noites. Mas só vai metade do corpo dormir, o resto ainda vai fazer uma corrida. Susana Souza, Elsa Assunção, boa noite. Paulo Ventura, boa noite. Ângela Guerreiro, Gabi Manel, Cidália Coelho, Natália Oliveira, Paula Silva, Glória Antunes, Cristina Marques, Carminda Marques. Oh, meus amores, vocês não acreditam que eu acho que ainda tenho aqui uma espinha? Eu acho que engoli uma espinha. E está-me aqui qualquer coisa ou um picou-me aqui. Estou mesmo prontinha para ir para o spa. Ai, meu Deus, bem precisava. Agora a esta hora. Quina Gomes, C. Cruz, Dinora Récio. Arroz de pato. Ai, também gosto. Aqui em casa também gostamos. Anabela Rodrigues. Já estou prontinha, Anabela. Verónica, boa noite. Ana Castro, boa noite. Primeira vez? Seja muito bem-vinda, Ana Castro. Um beijinho grande para si. Oh, querida, tem que acompanhar os nossos dedos, olha que eu acho que vale a pena. Ana Luísa Matos, Silvia Shell, Elizabeth Gomes, Lourdes Gomes, Ju Fidalgo, Teresa Calheiros. Boa noite, meus amores. Ai, vou beber um bocadinho de água, que eu estou aqui com uma impressão na... aqui. Meu Deus, partilhem um bocadinho, amores, para as meninas receberem a notificação. Pode ser. Eu comi um pão. Obrigada, Lucila. Eu aqui há muitos anos já fui tirar uma espinha ao hospital, porque sou um bocadinho trapalhona. A comer o peixe e engoli uma espinha de faneca, que é assim umas fininhas. Ai, eu tenho que ir ao hospital porque não a conseguia tirar da garganta. E então mesmo agora, nunca mais quis faneca. Só se elas forem muito grandes, foram pequeninas, não quero. Rosário Silva, Maria Vieira, Lisete Brito, Sila Ramos, Rosária Fidalgo, Maria João, Maria Igreja, Irmelinda Silva, Dinora Récio, Quina Gomes. Obrigada, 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 Adelina Cruz. Obrigada, Quina Gomes. Ai, é, Quina? Tem de vir ao meu restaurante, vai gostar. Ai, adoro comer. Adoro comer. Idalina Cruz. Eu disse Idalina Cruz agora mesmo já ao fim. Estava aqui embaixo, Idalina. Boa noite. Veronquine Irina, primeira de muitas, seja muito bem-vinda. Sandra Carvalho, boa noite. Já para a caminha. Já vamos para a caminha. Não, ainda vamos dar aqui um bocadinho à treta e depois vamos. Eu comi um bocadinho de pão, um pão inteiro. Mas agora fiquei aqui com aquela sugestão. É lambarice. É lambareira. É glosa. É glosa, depois é assim. Olha, a Silvia está a perguntar se viu a minha mensagem. Não, eu acho que viu uma coisa, mas tu é que estavas a ler, eu estava a ver outra coisa. Silvia, trazia o M, amor. Trazia o M. Desde que vestindo na sexta-feira, trazia o M. Ela vai desde o SMI, aquela calça, 80.
Pois é, olha, a Lilial troca a espinha por uma pedra, porque ela está com pedra nos rins. Ela troca a espinha por uma pedra. Que o mal tem sempre sentido de humor. Ah, essa, a calça 80 vai até o tamanho 50, 48, não é? 50. A calça é, 20. Vai até o 50. Ah, sim, sim. Não sou eu, Maria Helena, que estou a cozinhar. Neste momento com os diretos não consigo. Boa noite para a Ilha da Madeira, boa noite. Não consigo, a minha rica mãe, enquanto eu estou aqui com o direto, ela consegue-me fazer qualquer coisinha e traz-me aqui a casa, que é, nós vivemos pertinho uma da outra. Quando eu mudar para o call center, depois logo se vê. A Filipa quer que arranje um vestido de tigressa para ela, ou cobra, está bem? Igual aquilo que ela há pouco perdeu, está bem? Sim, mas aqui já não tenho mais nenhum aqui, mas Michel. Mas depois lembra-te, está bem? Estou eu no sofá com vocês, adoro. Oh, Lourdinhas, obrigada. Oh. Oh, meus amores, vamos então começar a trabalhar, que é para vocês não perderem muito a noite. Nós depois começamos aqui na treta, e depois queremos ver tudo, e depois o tempo passa. Assim até me esqueço da espiga. Ora bem, meus amores, que eu hoje também não queria acabar muito tarde, porque depois amanhã tenho que levar o meu paizinho lá ao hospitalito para ele fazer o exame, não queria acabar muito tarde. Vim antes de sair até assim umas coisinhas para organizar e assim umas coisinhas e então vamos lá, queridas. Então é assim, meus amores, eu tenho sempre coisas destas ali, é verdade, é uma rica mãe. Eu adoro chuchar as espinhas, tal e qual a Anabela, aquilo tudo desmiuçado ali e a cabeça dos peixinhos, eu adoro. Eu, por isso é que eu gosto muito de comer peixinho em casa, que é para depois estar ali desfardar aquilo tudo. Obrigado, Amélia. Seja muito bem-vinda, Fátima Castro. Um beijinho, muito boa noite. Queridas, vamos trabalhar então, pode ser? Luana, somos chata Maria da Feira. Tal e qual, Idalina. Quando é mãe, não é? Há muitas que só são mesmo. Ora, queridas, então é o seguinte, eu estou aqui cheinha de calor. Oh, meus amores, eu hoje não troquei de toalete e estava assim sem me apetecer. Eu disse, eu vou vestir o robozinho do pijama e não troquei. Então, olha, meus amores, este pijaminha é de três peças. Ele tem um robozinho. Boa noite, Ana Lídia. Tem um topzinho. Tem um topzinho, o dedo. Oh, queridas, este topzinho dá para vocês andarem com ele durante o dia. É verdade, é um topzinho de seda. É sério. É, olha, é um topzinho, igual aos que a gente vende. Tem o topzinho e tem as calças. Olhem aqui. Este pijama é muito bonito. Se vocês repararem, tem as cornicópias e depois pensem assim um padrão tigrado por cima das cornicópias. Aliás, que até tem aqui nas beirinhas, estão a ver? Tigrado. Portanto, olhem, queridas, este pijaminha, se vocês repararem também, o robe é bastante compridinho, não é aquele robe curtinho, é assim já um senhor robe. Vou dormir, Ritinha. A gente tem que dormir em bom, então. Pode ter que virar à porta. E então, tem que estar em bom. Queridas, boa noite para a Ilha Terceira. Um grande beijinho para os Açores, Lúcia Matos. É bem giro, tal e qual. Olhem, queridas, então eu tenho no tom de rosinha. Obrigada, Helena Nicolau. Tenho no tom de verde e tenho no tom de azul. Tenho, as cores, queridas, não têm cores feias, não tem. Só um bocadinho, Ana Martins, que a senhora vai dar referência. Tá? Tom de azul, tom de verde, queridas, eu ainda vou-vos dizer os tamanhinhos. Azul, verde e rosa. Azul, verde e rosa. E então, o que é que eu vos queria dizer? Então, o que é que eu vos queria dizer? Este aqui é o tamanho M. Este aqui é o tamanho M. Tal e qual, Dalina. Tenho do M ao 2X. Tenho do M ao 2X, minhas queridas. Este M, por acaso, é também enjeitoso. Olhem aqui como o M, olhem, está assim larguinho. O M dá para quem veste 38 de... Ai, dá para 40 também. Dá para um L. Deixa-me até ver aqui as calças. Vou medir aqui o casaquinho. Obrigada, Sandra Ferreirinha. Espera. 38.
Tens razão, 38. Olha, é mesmo assim os números verdadeiros. A ser de casa se eu dormisse assim. Olha, é 38. O M para o 38 e depois o L 40, o XL 42 42. E o XX 44. É verdade, sim, sim. Ai, mas é muito giro. Estou arrependida, meus amores. Estou arrependida de ter roubado um ali no escurinho. Agora já não vou tirar. Agora já não vou tirar. O L para quem tiver 50 de cabo a cabo, está bem? Ah, meus amores, e este pijaminha? O M tem 48 de cabo a cabo, não é? Este pijaminha certeza que tem. Sana. Este pijaminha tem. Tem 52, 52, 53. Não, mas desce para baixo que vai ficar um bocadinho largo. Põe eu digo o Rob, sabes? É, mas okay. A calcinha depois é para o 38, esta calcinha é um 38. Queridas, este pijaminha custa 24,90, são 3 peças e é um Rob bem comprido. Custa 24,90. Este Rob é bem comprido. É, esta calcinha é para um 38. Eu até acredito que ela dê para um 40, mas eu prefiro dizer assim mais larguinho. Mais larguinho. Queridas, se quiserem pedir, podem pedir. Tenho então do 38 ao 44, está bem, queridas? Oh, Lucila, depois eu falo consigo, está bem? Do 38 ao 44. Estás a referência, se faz favor? O pijaminha. Vamos lá, ainda não tem mais nada, é pijaminha para agora. Põe a referência, se faz favor, não tenho aqui muitos pedidos. Hã? Põe a referência. Michel, podem pedir agora, só agora que eu disse o preço, eu não tinha dito preço, nem tinha dito nada. Ok. Queridas, querem pedir o pijaminha? Podem pedir o pijaminha. Rosa, verde ou azul? Não se esqueçam, rosa, verde ou azul e o tamanho. Se vocês não disserem tudo completo, eu não consigo tirar, está bem? XX azul. Vais-me dizer? Malbina, Botelho e Botelho, está bem? Sim, eu já vi. Podes mandar? XX em verde. Não, da Malbina é azul. Sim, eu quero um verde. Panela e cheio, pobre. Tiras, faz favor. Do mesmo tamanho? 2X verde. 2X? Sim. Tá. Paula Pimenta quer um L rosa. Sim. Quais são as cores? Podes mostrar? Verde, rosa e azul. Ana Martins quer um L rosa. Não tem, só tem um de cada cor e tamanho, queridas. Ana Martins, rosinha já não tem o L, está bem? Ana Martins. As cores são todas bonitas. Era aquilo que eu tinha vestido, o rosinho e o azul. O rosinho e o azul também acaba por ter bocadinhos de rosa. Estão a ver? Um XL azul, se faz favor. Maria Vieira. Um XL azul. O que eu tinha na mão é o rosa. Era o tamanho M, não era? É o tamanho M, exatamente. Oh, Cecília Ramos, obrigado. Tiras um M rosa para a Carminda Marques, faz favor. Tiro, sim, senhora. Esta saquinha. Tiras um L azul também? M azul. L azul? Sim, tem. Tem. Maria Emília dos Santos. Tiras para a Carminda Marques, um M rosa, não dirás? Sim. Não, Fátima Luís, o 1,60m não, acho que não fica comprido, foi não. O quê? Mas pode cortar também, isto é uma pecinha que pode cortar se quiser. Tiras um verde tamanho M e 2X rosa, tens? Para a Josefina Maria, se faz favor. Um verde tamanho M. Um verde tamanho M. Tens 2X rosa, confirmas se tens? 2X rosa tem. Tiras para a Josefina Maria também. Qual é o preço do pijaminha? R$24,90, 3 peças. Não, Lourdesila, para as meninas falam por mensagem, está bem? L azul, tens? L azul não, só tenho L em verde. Ana Martins, só tenho em verde. Ela já queria o rosinha, pediu o azul, também tenho azul. 38 rosa é o M, tens? Tenho. M, tenho azul. Só tens M azul? Sim, queridas. Tiras um rosa XL, se faz favor? Sim.
Sim, tenho. Ana Martins. Qual é o preço? R$24,90, amor. R$24,90, não é? Sim. 2x, né, já, ainda não tens rosa, pai, não? Ainda tens rosa, é isso que eu ia perguntar. Eu acho que já não tens. 2x já não tenho mais nenhum. Não tens nenhum? 2x já não tenho. Sim, sim, Maria Isabel, o M é exatamente para 38. Tens M em rosa? É? M, que cor é que tens? M tem um azul. Só tem um azul, só. Tem um M, um L e um XL. XL, tira o que tens aí, está bem? Isaura Ramos. O XL que tem é verde, pode ser? Tiras, chegar ali segundo qualquer cor. Ok, minha querida, já está. Tem um M e um L, amores. O M é azulinho e o L é verde. Da Maria Emília dos Santos, tiras fora, se faz favor. Fica sem efeito. Qual é para eu procurar uma menina? Não sei. Maria Emília. Era um L. A tem dois, Michel. Eu sei. É um L. XX. Sandra, é um Maria L. Maria Emília dos Santos é um L azul. L azul? Ok. Quem tem 53 acaba. Ana Martins, tiras para Ana Martins, troca para esse azul, Léo. Tiras o XL dela fora. Ana Martins, quanto é que veste cinta? Ana Martins tem aqui o XL. Tiras o XL e metes esse azul, Léo, para ela. Troco pelo L. Sim, o L azul que tiraste agora. E cor é que ficou o XL disponível? Ficou rosa. Vê que eu também tinha pedido, deixa-me ver quem é. A São Santos, qual é que tiraste para a São Santos? Um M em rosa. O que é que tens, M? São Santos, não tem nada, Michel. Pões um M para ela, se faz saber o que é que tens. É o verde que tens disponível, tem? É. Eu sei a Lourdes Silva, elas não têm autorização para fazer nada disso. São Santos é para qual, Michel? Diz? São desculpa, Santos. Desculpa, também. Hã? O M é azulinho, Michel. Ok, diz, desculpa. O M é azulinho que tenho aqui. É esse, São Santos é o azul. Ela diz que aqui é rosa. Espera aí. Só bloquear aqui um Chrome. É tal e qual, mais um palhaço para aqui chatear. O que é que tens agora disponível? Podes-me dizer? A São Santos disse rosa, o que eu tenho aqui é azul. Eu sei, mas ela queria rosa e depois disse que pode ser o azul, quando tu falaste. Okay. O que é que tens disponível um para L saber? Verde e um XL rosa. Ok. Queridas, tenho um L verde, tenho um L em verde e tenho um XL em rosa. As cores, vocês acreditem que são todas lindas. Ui, que mexeu aqui. O L dá perfeitamente, Ana Martins, porque o L tem 55 cabo a cabo. As cores são todas bonitas. Podem confiar. Me diste o L, não me diste? Di um M. O M tinha 53, não foi que tu me diste? Foi, sim, senhora. Então o L tem mais 2, deve ter 55 à vontade. Por isso, Ana Martins, eu acho que dá. O que ficasse disponível, diz-me para quem é que ficaram os pijamas. Um L verde e um XL rosinha. Ok. É que as meninas que pediram o XL, mas eu não tinha na cor que pediram. XL qualquer cor, tá? Já tiramos. Pode ser... Eu acho que está tudo pedido. Queridas, temos o pijaminha L e temos o XL. Ok. Veste o L para as meninas ver. E mete 42 de cinta, tem que ser o XL. 42 tem que ser o XL. Quer um parecido, Fátima Luís, um XL? Tiras para a Fátima. Deixa eu ver se a senhora confirma. Silvia Vieira.
coreana de 24,90€. Três peças, querida. O pijama, o robe, a calça, o top e o robe compridinho. Obrigada, Isabel Mendes. Oh, Carla Varela. Eu tenho aqui um... A Fátima Luís tem que me confirmar. Não, fica para a Carla Varela. Ok, a Fátima diz que sim, também. Tá. Tiras para ela o sigilo. Só ficaste agora com ela. Só fiquei com ela. Oh, Silvia, o XL, o L dá para 40 de cinta, não é? Sim. O XL é para 42, Silvia. Oh, obrigado, Carla. Só ficaste agora com o L disponível, não é? Em verdinho. Oi. Obrigado, Luz de Guerra. Estava aqui a tesoura. Quem é que me pegou no tesouro? Foi o Kiko. Para botar o papel. Ao mesmo Silva, obrigado. Tenho mais coisas, Margarida. Sim, Silvia Viviana. Também temos pijamas. Tira o joelho para a Maria Batalha, se faz favor. Sim, senhora. Sim, Fátima Luís, já tirei para si. Tem jeito que a Maria, está bem? Você vai atacar hoje, vai tudo. Vê lá, só lejas. Boa noite, Carolina. Obrigado. Eles deviam estar com os pijamas para se fugir. É. O que aconteceu? Nada, eu estou a abrir a embalagem já. Pijamas com, em conjunto, três peças. Vais ter mais? Vou mostrar outro agora. Ah, ok. Boa noite, Teresa. Boa noite a todas as meninas. Boa noite, Graciete. Vou deixar um bocadinho. Isto aqui vem bem amarrado, Nossa Senhora. Tiraste para a Valentina algum M? Consegues confirmar antes de apresentar ele? Já puseste o nome nesse nel? Ela, que doido, Maria Batalha? Já. Vê se tiraste algum para a Valentina. Estou atenta, Valentina. Eu acho que não, o M. Deste não, Valentina, desde que passou eu acho que não tirei nenhum, que eu não me lembro de ter colado. Ah, Michel. Mas agora vai ter outro modelo, está bem, Valentina? Vou ter aqui outro modelo, bonito. Obrigado, Maria do Céu. Bonito. Obrigado, Luz Carvalho. Só assim é que pode ser. Esse pijama que nós passámos foi de 27,90, não foi? 24! 24,90, sim, peço desculpa. Boa noite, Maria Celeste, a sério. Regina da Costa, boa noite. Obrigado, Silva. Mandámos já uma cruzeta. Olha, Dora Oliveira. Estás a roubar para o café? Boa noite, olá. Assim. Bem? A senhora primeiro vai medir, depois as meninas pedem, está bem? Vocês têm que ver, vocês ainda não viram este. Ora bem. Então é o seguinte. Meus amores, olhem para isto. Que beleza. Também é que está a abrir? Estou a abrir, este é o M. Dá para o 38, não é mesmo? Dá o 38. Mais. Mas eu vou ver porque não é do mesmo fornecedor. Se veste igual. Obrigado, Maria. Este, como não é do mesmo fornecedor, mas veste igual. Veste igual? Vamos. Pera, deixa-me acabar. Não estou a dizer que o M dá para 38 de cintura. Ainda não apresentei. Deixa-te só um bocadinho que é para eu conseguir apresentar.
É cor única, não é? Não. É cores? Não, é questão de ser cores. Está aqui o nó das minhas calças. Ora bem, deixa-me falar primeiro sobre o pijama. Vamos embora, não dá tempo. Eu não disse nada. Então. Aflito. Eu que estou aflito. Aflito. Queridas, este aqui é assim, mas deixem-me que eu vou explicar uma coisa. Topzinho preto. Calcinha. Assim. Calcinha. E o robezinho, como vocês estão a ver. Só um bocadinho de o que é que acontece? O que é que acontece? Vocês têm que referir uma coisa. Obrigado, Nisso Borges. Eu vou agora vos mostrar para vocês perceberem. Aqui dá para ver. Temos, queridas. Este aqui que eu vesti é o da pintinha grande. Estão a ver? Este é o da pintinha grande. Depois temos esta pintinha mais miudinha. E temos esta pintinha mais média. Portanto, temos pinta pequena, pinta média e pinta grande. Percebem? Eles são todos do mesmo tom. São todos do mesmo tom. Só... Fazer tigresse. Só há diferença da cor do tamanhinho da pintinha do tigre. Uns, não sei se isto aqui na realidade é qual, o quê? Quando eles são mais pequeninos, é a pintinha mais pequena, é? Deve ser. Portanto, ó queridas, nós temos pintinha pequena, pintinha média e pintinha grande. Ó queridas, mas todas as pintinhas deles são lindas. São todos com a pintinha bonita. E estes aqui custam a mesma coisa, queridas. É na mesma três peças. Embora este robe seja ligeiramente um bocadinho mais curto, mas custa-me o mesmo para tem mim. Tem muita pinta. Exatamente, Cristina Marques. Tem muita pinta. Existe na mesma do Boa M. Boa noite, Marlene. Existe na mesma do M ao X. X. Vou medir este M para saber quanto é que este aqui tem em relação àquilo. A ver se é o mesmo... A tens mesma mais altura. Algum modelo hoje para apresentar? De pijama, não. Só tenho estes dois. Depois só tenho ali 3 ou 4 peças que é sobraram dos outros modelos que eu tinha, mas é de camisa. Este aqui tem 50... Foi na levantinha, exatamente. Olha, este aqui tem 52, é menos 1 cm. É igual. Pronto. Mas, portanto, acho dá que vai para dar... Um M dá para um 38 de cintura. Exatamente. É, começa 38, 40... Querida, já obrigado, a diferença então é da pintinha. É da pintinha, vocês só têm que referir se querem pinta pequena, pinta média ou pinta grande. Se não houver, vocês se não se importarem, pode escrever, por exemplo, cor? M de qualquer pinta. Porque aí não, eu tiro o que tiver. Se vocês referirem a determinada pinta, eu só tiro se tiver, está bem? Podem pedir então, queridas. Mas para referência. Diz. Michel, para quê? Para dar mais trabalho aos senhores, pedir. Já tenho que escrever qual é a pinta que querem. Ainda mais a referência, coitadas, não saem daí. Quero um pijama pinta grande, 2X. Manda. Leonor Oliveira. Leonor Oliveira, um pinta grande. Tens mais algum pinta grande? Não, é um de cada que tenho, queridas. Ok, já o Alvinha também queria. Pinta média, M. Tiras Margarida Santos? Sim. Pinta? Média. Pinta média, Margarida, é este. Obrigado, Teresa Ribeiro. O cara apontou. Boa noite, eu quero um XL qualquer. Tiras para a Sofia Nora, por favor. Sim. Tiras um pinta grande XL para a Maria, Maria Vieira. Um pinta grande para a Maria Vieira. XL. O Rob dá para kimono. Ah, olha que... Dá com o kimono e as calças. Vou dar para kimono e... Ah, está a falar a Maria João Assassino. É uma ideia. Manda para baixo mais um bocadinho. Claro que sim, Isaura. É grande também. Tiras, Paula Coelho. Sim, Isaura, mande mensagem deste direto, mas depois diga que depois vai juntar mais pecinhas, não há problema algum. Ah, é muitas pintas. Que é também o M. Tiras para Ana Cruz, faz favor. Sim. Tiras um XL que tiveres disponível.
Andreia Coelho. XL que tenho disponível. XL já acabou, queridas. Obrigado, Maria Luís. Print, pinta média. Tamanho M, para a Irene Santos. Pinta média, tamanho M. Sim. Só tenho da pinta grande, querida, que foi o que eu abri. Tiras um de 2x para a Balbina, qualquer pintinha? Sim. Eu não ia ter para a Irene Santos. Não, porque não tenho a pinta que a senhora disse. Ok. Tenho 2Ls. Tiras uns 2x. Tiras? Tenho. Para a Tony Vieira. Tenho 2Ls. Um pinta média e um pinta grande, se não me engano. Tiras um M para a Susana, qualquer um? Um M? Sim. Sim. É de 24,90, não é? É, é o único que tenho. São muito sexys. Boa tarde, estive a olhar, não estive no dia tarde e gostava de uma parca, se calhar um corta-vento. Sim, corta-vento, XL. Que cor, hein? Não há XL, Liliana, só não há XL, mas só há vermelho, só não há vermelho. Azul. Tiras um pinta grande também, o L? Tenho. Maria João Alexandre. O XL dá para 42 de cintura, Elizabeth Gonçalves. Temos um L pinta média, amores. O que é que tens disponível? Um L pinta média. Cara, a fonte já não é um L qualquer pinta. Tiras para a Cristina Marques. Acabou. Queridas, até o acabou. Tiras uma 268, se faz favor, para Ana Jorge, aquela da peça do direito. Tem uma 268. Túnica areia. É aquela túnica areia que ela te comprou a rosa. Ana Jorge. Ela estava aí à tua frente. Ah, já sei. É 200 e? 268. Tiras. 269. É 269. Ok. Ok, a Aninha já está, querida. Já não tens mais nenhum pijaminha? Já não tenho. Já não tenho, Ana. Darcy Oliveira, boa noite. Vou mostrar só as pecinhas que realmente... Irene Santos, já não tenho. Agora já acabaram. Tenho ali só duas pecinhas, queridas. Obrigada, Ana Jorge, já está. Não, Carla. Muito obrigado. Obrigado, Kika Gomes. Fico contente. Oh, Manuela, Maria Helena. Tal e qual. Boa noite para a Suíça. Para a Suíça. Boa noite, Celeste. Obrigado, Sónia Marques. Oh, São Santos. Não tenho já nenhum... Se eu arranjar algum disponível, depois falo consigo. Maria Isabel, nós depois vamos arranjar mais modelos, vamos apresentar. Vocês vão ter muitas surpresas a nível de pijaminhas. Preparem-se. Hoje só viemos com esses dois modelos para já. Olhem, queridas, tenho aqui uma camisinha com o robezinho. Temos, Diana, só um bocadinho, a Sandra depois já apresenta os vestidinhos, está bem? Tenho uma camisinha com o robe. Boa noite, Ana. Este robezinho é assim, este é-me grande, vou vestir assim. Este, mas ele é grande. Tens um beijinho especial para a Sandra. É que tá. É a Kika. Oh, olá, Kikinha. Boa noite. Um beijinho. Um beijinho também para si, amor. O Kika anda a fazer passarela. Anda aqui a ver se vês onde é que está a pontinha. Está aqui. Oh, Lourdes Carvalho, obrigado. A Lourdes diz que te levas lá à falência. Não, a intenção não é essa, querida. A intenção não é essa. Oh, queridas, este aqui é-me grande. E este é grande, eu só vesti este por causa de eu medir. Pronto, há aqui o cintinho amarra assim. Obrigado, é só para Isabel. Vocês terem uma noção. Pereira. Assim, este tem assim, robezinho de manguinha regular. Robezinho de manguinha regular. Eu vou dizer quanto é que este aqui tem. Tenho dois em XL e tenho um em M.
Tenho dois em XL, olhem aqui o tom, para vocês verem o tom de azul. Maria Igreja, nós temos esse casaquinho, pode pedir às meninas, faça print e peça, que é mais fácil. Estou cheia de calor aqui, vocês. Sabes qual é a referência do casaco azulão do vídeo? Casaco azulão do vídeo? Sim. Eu não queria estar a dizer as neiras, Maria Igreja. Casaco azulão do vídeo. Peça a elas para o print, se faz show, que é mais fácil. Eu acho que era a referência 45. Eu vejo já ali no meu telemóvel. Mas, Maria Igreja, peça para o print que elas dão toda a informação. A senhora tem o print? Ah, a senhora tem a ver o vídeo, é que os vídeos curtinhos fazem um print e mandam e pedem. Ora bem, deixem-me ver isto aqui. Mas eu faço aqui um print e depois elas falam consigo amanhã, Maria Igreja, que peraí, é mais fácil. Deixa ver se eu tenho que escrever. Eu mando a informação lá para o call center também. Balbina, eu tenho para si um de cada em 2XL, dos pijaminhas, de um primeiro modelo e do segundo, está bem? Só não me pôs referência, é só dizer que tem dois pijaminhas guardados, está bem? O que é que está-me querendo um pijama? E parece que era um pijaminha. Onde é que ela anda? Este XL? Ah, está ali todo, aí está aí a tua beira mesmo. Estava aqui, agora já saí. É a referência 45, diz assim. Este XL tem na casa dos 54, Michel, esta camisinha. 54, 55. Querida, este tenho dois conjuntinhos em XL. 55 é o XL. Claro, é o XL. Tenho um areia com as florzinhas Bordeaux. O areia com as florzinhas Bordeaux. Está bastante, bastante. De dormir, nunca vi os gatos dormir em tanto, credo. Não sei como é que eles dormem tanto. E tenho um M. Estes conjuntinhos são de 20 euros, estes aqui. 20 euros, queridas, sai a 10 euros cada pecinha. E estes aqui, o tamanhinho de camisinha e roupa. Que tamanho é que tens? Tenho dois em XL e tenho um em M. Maria Celeste Alves, quer um XL? Sim, o areia ou o azul marinho? Não diz a cor, tem que dizer a cor. Então, Maria Celeste não disse a cor ainda. Maria Celeste, em areia, está aqui a dizer. Quem? Maria Celeste Alves, Celeste. Areia, ok? O areia. E um azul para Isaura Ramos. Quero um de qualquer cor para a Lourdes Silva. Mas que tamanhinho, Michel? XL, desculpa. Não tenho, só tenho estes aqui, Michel. Só tinhas dois? Eu só tenho três, tenho um M e dois também XL, já não tenho mais. Só tenho um M agora, Lourdes. Entretanto, vem mais modelos. Ok, Gabriela, obrigado. Maria Igreja, é a referência 45. As meninas estão aqui a ajudar. Obrigado. Tenho agora só um M, queridas. Só ficaste com um M. O M tem, dá para 38 de cintura. É 38. Ok. Ó Paula Coelho, não tenho mais XL. Então tenho agora mesmo um M, um tamanho M. Isaura Ramos, tirámos para si um azul. Foi, não foi? Foi para a Isaura Ramos um azul e para a Maria Celeste um areia, não foi? Acho que foi. Foi, de certeza. Isaura Ramos foi. A Isaura Ramos foi um azul e para a Maria Celeste um areia. E agora temos um M disponível em cor. É zango, é azul marinho. Azul marinho, ok. Pode ser aquele, não pode ser Maria Isaura Ramos, peço desculpa. Pode continuar. Veste esse Mzinho para ver, pronto, e assim te libertas a mesa. Ah, eu estou cheio de calor, queres que eu esteja vestido? Estou cheio de calor. É para tirar o M para alguém? Não, não. Ok. Então, vamos lá. Agora tenho aqui só um perdidinho. Um perdido, porque andas de perdidos achados. Olha, mas este aqui não vou dizer que eu não sei o preço dele hoje. Tenho que depois perguntar às meninas. Ok. Depois tenho que perguntar às meninas que eu não sei o preço. Portanto, os pijaminhas de hoje estão, mas preparem-se que vai haver muitas surpresas também no Direto dos Capas, que é para depois também terem coisas que vos agradam. Não, já não tenho areias. É também para ter surpresas, além dos diretos normais, que são todos cheios de surpresas, os dos Capas também têm que ter assim umas surpresas, sem vocês estarem à espera. Foi o caso dos pijaminhas. Assim.
Mostras a parca XL em vermelho para a outra menina a que A parca XL em vermelha? Sim. XL em vermelha. Porque ela queria azul, mas já temos em vermelho. Nas parcas temos do S, M, L e XL, temos branco e vermelho. Azul só tenho em M, se não me engano, não é? As parcasinhas, queridos, corta-ventos, corta-ventos, que é mais o nome mais próprio. Adequado. É, é o corta-vento, o carapucinho sai, 15,90€. E eu até vou chegar para aqui a charrió porque eu tenho que mostrar uma coisa que está aqui. 15,90€. Assim, 15,90€. Isto aqui é muito prático porque vocês enrolam, cabe dentro de uma bolsinha pequenina. Dois parabéns, Nazaré Melo, mas eu não vi o seu comentário. Ok, diga-me uma cor também, está bem, Nazaré Melo? Ok. É que a Liliana disse que em vermelho já tem, só temos agora mesmo em vermelho. E não é? Em XL? Sim. Oh Liliana, é Liliana, a menina. Faça-me um favor, querida, mande-me mensagem. Mande-me mensagem porquê? Eu não sei se a Nádia se levou destas pecinhas para, para as lojas. Se ela tiver levado. Levou ela, para Valcamba, tem. Ela tira X por cor e por tamanho. E eu tenho que ver, eu não sei, por acaso não me lembrei de lhe perguntar se ela levou. Se ela tiver levado, eu tenho... E também não sei o que é que as medidas já venderam, não é? E pode ser que eu tenha, por isso é que eu estou a pedir, mando mensagem, está bem? Se as meninas tiverem, elas pedem e elas mandam das lojas um para si. As parcas estão a fazer 15,90€. Ok, Liliana. 15,90€, queridas. Tenho azul marinho, obrigado, branco e vermelho. Mas no tamanhinho XL e no tamanhinho 2X, já só tem vermelho. Já só tem vermelho, queridas. Isto aqui, está assim por tamanhos. Custam 15,90€. Ok, mostro-vos está a seguir. Os números. Ai, vou fazer o direto sentada. Obrigado, Teresa Diogo. Obrigada. Obrigada, Teresinha. Muito obrigada pelo carinho. Queridas. Tiras uma L vermelha e uma L azul? Tiro. Para Nazaré Melo, se faz favor. Nazaré Melo, que também é um sim, E. L. L, vermelho e azul. O L. Ora o L. Vermelho e azul, olha. Da Nazaré, que eu só vou tirar agora a vermelhinha. Oh Nazaré, eu agora vou tirar a vermelhinha e amanhã vou ver se realmente tenho a ela azul marinha nas lojas. Eu acho que tinhas no carro. Hã? Eu acho que está no carro, mas depois eu confirmo. Já está. Eu aqui não tenho azul para pôr a cima. Ok. Ok? Mas amanhã confirmo depois que a Nazaré também. Se tem azul, a outra cor. Agora já alterei a vermelhinha, amanhã de manhã, depois as meninas confirmam nas lojas, está bem, queridas? Podes mostrar o azul que tens na Parker, se faz favor. Só tens o azul, estou no M. O azul, deixa ver o que é que já temos. Ora bem, então temos aqui é o M. Não, o M tem uma ainda. Não são forradas, Cristina. Não são. São, mostra, são. São forradas, peço sim, senhora. Ai, não estava a ver. São forradas, oh marido, sério. São forradas, sim, senhora. Meu marido aqui a dizer mal do produto. Também o S. Cor Emília Trovão. Isaura Ramos, as cores era branco, marinho e vermelho, mas já não tem as cores todas nas cores, nos tamanhos todos. Tiras uma XL vermelha para a Diana. Ter sim senhora, ter sim senhora. Uma XL vermelha. Emília Trovão, diga-me a cor, se faz show, tem? Não é rosa-choque, é o rosa-choque. É vermelho, o rosa-choque é outra coisa. É outra coisa. Que ainda não apresentei. Tiras uma branca tamanho S para a Paula Lopes. Faz uma favor. Branquinha. Sim. Sim. Em XL só tenho vermelho, está bem, Isaura Ramos?
Tiras para a Isaura uma vermelhinha. Confirmo, está bem, Isaura? XL. Para a Cida Afonso, tiras uma 2X, faz favor. Acho que é a última. Nazaré Mel é o tamanho L, já está confirmado. Nazaré, que eu vi. Zéisa, boa noite, obrigada. Elsa Monteiro, que é uma 2X vermelho. Não tenho. Cola aí por cima que eu acho que tem em Valcâmara. A Elsa Monteiro, eu acho que tem na loja Valcâmara, que eu acho que tem na Parques. É impermeável, sim, M. Rodrigues. Decida, é impermeável, não é, Sandra? É. Desses modelos, para já não, Liliana Figueiredo, nas Parques. Zumbarinho XL não tenho, Maria Santos. Eu não estou, incrível. Só hoje tenho vermelho. Aquilo é rosa, não é Parker, foi não? Esta é outra coisinha que eu vou apresentar agora, amores. Ok, ela, Maria Lopes. Ela azul também já não tenho, Michel. Ela azul não tenho, Nela Ferreira. Em azul só tenho, em ela que também, cor é que tens disponível? Nela Ferreira só tenho branca. Só tenho, não tens vermelho? Não, também não. Nela só tenho branca. Branquinha, querida, manda mensagem que nós vamos ver se temos, está bem? O 2XL Maria Santos tem 58 cava a cava. Podes medir o Miami, se faz favor. O Miami eu tenho aqui tudo. Miami tem... Ora, Miami tem... Só um bocadinho... O tecido é tipo é impermeável, Cândida. Miami tem 51. Não tem nada, é deste lado, desculpem, 52. Aqui. 52 M. Sim, tiras um Miami azul, se faz favor. Para eu vou escrever aqui Parcas, que é para depois saber que isto é das Parcas. Nélia Coelho, tiras um Miami azul. Só um bocadinho, M. Rodrigues, que a Sana já passa. 2XL já não temos nenhuma, pois não, Sana? Não tenho. A M azul também foi a última. Qual é o preço das parquezinhas? 15,90. O XL ali a Santos vermelho temos, 2X já não temos. Oh, Maria Igreja. O M já só tem branquinho e vermelho. Obviamente, o L só tem luz branquinho. O XL só tem vermelho. O XX já não há. E só tenho o S, praticamente. Em azul marinho, que cor é que tens? Eu não estou a ouvir. Em azul marinho, que cores é que tens? É muito bom. Veste, ah, desculpa. Tu disseste assim, azul marinho. Não, esquece. Em que tamanho é que tens azul marinho? Tenho no S e só no S. Podes vestir uma M? Só tenho no S. Tiras uma S para a Andreia vermelha? Uma S para a Andreia vermelha, sim. Andreia certa, vermelha tenho, sim, Andreia. Azul, tens vermelho, M ou L? O que é, Michel? Azul não tens nem M nem L, pois não? Azul só tem o S. Lia Santos, 2X já não temos. O E já não tô. Não, não, Vera, o, 2X, o XL tem 55 de cabo a cabo, não é? O que é? O XL. XL. 56. 56? A Zela Ramos diz que vermelho não. Ok, na XGL que traz para ela. Olha que o vermelhinho à marinheiro, fica tão giro. Isaura Ramos, eu tirei. Sim, para ela. Tiraste foi uma XGL. É, mas azul já não tem, Tina Miranda. Não tens é, mas azul, para não? É, mas azul não tem. Maria Lopes, vou tentar, está bem? Porque eu aqui já não tenho, mas vou tentar. Lia Santos. A Lia Santos queria... 2X, Lia Santos. Não tenho já. Eu 2X. Vou ver se arranjo mais algumas. Depois amanhã vou ver. Olá, Terezinha Canilhas. Ainda não okay, mostrei. Já mostrei, Teresa. Aquele ainda não mostrei. 2X já não temos nenhuma. Patrícia, pergunto por mensagem que se eu conseguir, depois falo consigo. Um bocadinho, Nazaré. Tiras um paquinho na Gomes, meia vermelhinha. Faz sim, favor. Senhora. Vê se ficou bem impresso, que eu acho que passou ao lado. Eu vou imprimir outra vez. Ok, Patrícia, firmo. Na Angela Sofia, só tem em branco.
O preço das parcas é R$15,90. Ok, Lia Santos. Eu vou tirar para si uma XL vermelha e depois a rosinha que está a seguir é outro modelo. Eu já lhe mostro, está bem, Lia Santos? Vai tirar uma XL vermelha? Sim. É para a Lia? Sim. Lia, como é... Ai, não é Lia Santos que estava com dor de rins? Acho que não. Ia perguntar como é que ela estava dos ruins. Tiras para a Fátima. Ai, susto! A sério, educação. Esta máquina come os dedos, é meia telonha esta máquina, que susto! Tiras uma XL para a Fátima Vieira, se faz favor. Não estava a contar. Patrícia, diga que só é uma parca, um corta-vento, está bem? Que já sabemos qual é. Em beijo não tenho, Nélita. No GUM, qual é que tens, Sandra? O M só tem branco e vermelho. Branco e vermelho, Sara Ribeiro. Claro que sim, Fernando Martins. Mandas para a França, sim. Diz a Lili Alto, estou viva. Oh, Lia! Como é que está? Já abrandou um bocadinho? Fui ao hospital. Em X, Fernando Tavares, só temos vermelho em XL. Lúcia Matos, eu já imprimi. Se eu estiver lá, depois eu falo consigo, está bem? A Fátima Vieira quer uma XL, é uma vermelhinha? Sim, sim. Uma vermelhinha. Maria, tu não imprimes quando eu estou aqui a mexer, estou... Vou cada salto. É outra XL, Michel. Sim. XL já só há duas. Sim. Qual é o preço das parcas? R$15,90, amor. Estou medicada, ok. O meu marido também às vezes gosta de ter aí esses contratempos. Gosta, gosta. Ai, eu não diga nada. Corta-ventos. O que é que tens aí mais? Tenho duas XLs vermelhinhas, tenho o L em branco, tenho o M branco e marinho, também o M branco já só uma. O XL tem 55, 56 cava a cava, Karina. E tenho o S, uma branquinha, azul marinho e vermelho. Ok. É o que tenho agora, queridas. Agora vou aqui colocar, se vocês quiserem podem ir pedindo as parcas, queridas, que eu vou aqui colocar o número neste casaquinho. Neste casaquinho. Ah, não tenho dúvidas de Lilian. Isso aí é mesmo. Meu marido já tem Bia Verde no hospital. Para a dor de rins. Meus amores, este casaquinho dá para XL, XX. Desculpa, o que tu vestiste também é que era? Eu vesti o M porque a menina pediu para eu vestir o M. Ok. E fica-te bem? Fica folgadinha até. O M dá para quem veste 38. O S também me serve. Sim. É, depende, há pessoas que gostam mais cintadinhas, outras pessoas não. Mas para 38 de cintura é melhor o M. Quem veste 38, um M está bom. Há pessoas que até são bastante magrinhas da cinta para cima, percebes? Depende. Claro. Eu tenho uns braços super mega grossos. Queridas, este casaquinho de algodão. Este casaquinho de algodão. E ele desaperta-se aqui este. Esta coisinha, já está, estão a ver? E ele dá para ficar assim, bem grandinho, olhem. Dá assim para trespassar. Como dá para ficar assim? À cobrança não, Fernanda. Para França não mandamos à cobrança. Assim. Só mandamos à cobrança para Portugal e Espanha. Estão a ver, queridas? Assim. E... Ai, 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 ai. Ainda hoje falei nisso, a sério. Olha, Jorge. Elas estão completamente ceguinhas, Nossa Senhora. Vou lá chamar um oftalmologista. Estão todas a precisar fazer um examezinho à vista. Fogo, eu não sei como é que é possível. Desculpa, Ana Jorge. A sério. Ainda hoje falei nisso aqui. Queridas, este casaquinho é de algodão. Quando nós mudarmos as instalações, nós estamos perto do embalamento. Eu vou ter isso em atenção, porque senão estou feita. A organização vai ser mais apertada. Mais apertada, nem mais.
Oh, meus amores, este casaquinho custa 15€, amores. É de algodão. É de algodão, carapocinho, bolsinhos. E então, o que é que eu vou dizer, amores? Tenho três pretos. Tenho rosinha. Tenho um perla. Tenho dois vermelhos. Este é vermelho, queridas. E este é vermelho. E este aqui é rosa choque. Sim, oh, Silvia Viana, eu vou ter muita coisinha de pijamas. Eu tenho mais coisas no armazém. Não estou aqui, por acaso estou mesmo no armazém. Eu tenho muita coisa de pijamas e vou querer ter mais ainda. Tenho um Bertropa. Tal de qual, vocês estão a brincar, mas eu digo muitas vezes a elas, olha, eu vou contratar um oftalmologista para vir aqui à loja fazer... Não sou eu, afinal, sou eu que vejo mal ao perto, vós também estás a ver. Obrigado, tem um amarelinho. É também único, não é? É. Azul bebê. É, queridas, porque este fiinho depois dá para ficar mais justinho ou mais larguinho. Azul bebê e azul marinho, queridas. Eu dei-lhe o número do 44, do A44. Agora, queridas, vocês digam a cor, porque depois ficam mal, está bem, queridas? Digam a cor, eu até vou virar as cores para vocês. É a partir daqui, este lilás não é, é outra coisa. Mas peçam, com o número, está bem? Se faz tenho com... preto, rosa choque, um branco perla, vermelho, verde tropa, amarelo e bebê e marinho. Isto aqui é outra coisa. Vou tirar daqui para vocês não se confundirem com as cores. Tiras Helena e... Santos, um preto. Podes me dizer? Pois, quantos pretos tens? Pretos tenho 3. Olha, estava em cima uma menina a dizer um rosa, hein, Michel? Aonde? A Rita. Mais. Rita Barbieri, quero um rosa. Um rosinha para a Ritinha. Alice Pereira. Cor? Preto. Preto. Inácia Fidel, quero um preto. Então, preto já não tenho mais. Quem é que eles ficaram os pretos? Ficou um para a Alice Ferreira, um para a Helena Santos e um para a Inácia Fidalgo. Agora, qual é que tens disponível? Já as meninas sabem as coisas. Elisa Souza, quero rosa e vermelho. Um rosa e um vermelho? Sim. Obrigado, Carlota. Michel, tens que falar com quem é que não fica. Eu sei, estou a ver quem é que não. Estão aqui muitas meninas a pedir preto, mas já não tenho preto, sabe? Pronto, mas diz às meninas que é para... Agora tens o rosa-choque, tens? Tenho. Maria Mila dos Santos. A Hilda está aqui a pedir preto, mas já não tenho. Para a Lídia. Azul marinho tens? Tenho. Anabela Marques. Vermelho tens? Tenho. Dulce Jorge. Tens algum rosa choque? Tenho. Fernanda Tavares. Já não tens preto, pai, não? Não. Preto não tens. Sonora Fernandes. Rosa tens? Tenho. Lúcia Matos. Ele da ponte, não tem um preto já. Ele é também único, não é? Sim. Branco tens? É? Branco tens? Tenho. Ana Maria Cardoso. Ele da ponte, não tem um preto já. Obrigado, Ana Matias. Qual é o preço, Sandra? Desculpa. 15€. Azul bebê tens? Tenho. Carla Fontão.
Guilhermina, obrigado. Preto já não tem, Ana Matias. Tem bolsos, casaco? Tem. Tem bolsinhos. Nazaré Mel, tenho que pedir aqui por comentário, porque hoje é um direto de capas para nós. E depois tenho que mandar mensagem privada a confirmar o seu pedido. Custa 15€. Somos Santa Maria da Feira. Maria Helena Bento Pessoa, quer um branquinho? Não tenho. Já não tens? Não. Quando é que tens disponível, para eu saber? Marinho, bebê, mostarda, verde tropa e rosa choque. Dá para xigel, sim senhora. Tens azul marinho? Tenho. Farda, para a farda, se faz favor. Sim. O marinho já acabou. Azul bebê, tens? Tenho. Fernanda Tavares. Este, Emília, este casaquinho é tamanho único. Temos Cláudia Lima. Amaral Torrá, tens? Tenho. Carla Rodrigues. Rosa Choque, tiras para a Fátima Vieira, se faz favor? Sim. Já tiras para a Rosa, para a Fária de Dom Rosa, não já? Já, ouvi aí, Pedro, agora nestes últimos rosas. Tens de conferir para quem ficou, só não é que é mais fácil. Azul escuro, tens? Não. Nela, já não tenho azul escuro. Nestes últimos, no rosa, Pedro. Um rosa para a Fárida agora? Até eu podia fazer esta etiqueta, Michel. Eu fiz um para a Fárida, desculpa. Se tivesse feito, eu tinha que fazer. Ah, é azul. E o que é que diz na etiqueta da Fárida? Da azul marinho. Então ela também quer um rosa, ok. Azul escuro tens? Não. Tens para a Maria Helena Bento Pessoa um azul bebê? Tenho. Tiras, faz favor. Pedro, bota para aí. 15€. Os bodes ainda não sei. Tens rosa choque? Tenho o meu. Ana Matias. Pedro, vê se não tem nenhum nome repetido. Pedro, faz favor. Oh Pedro, vai botando aí os olhos, vê se é algum nome repetido. Tens de ver tropa? Tenho. Lia Santos. Acabou. Tem mais. Já não tens mais nenhum? Não. Emília Trovão, não tenho azul já. Hilda Pontes, eu estou a ver ele. Ilídia, desculpem, Hilda, Ilídia Pontes. Eu disse-lhe, não tenho preto já. Quando você me pediu preto. Michel disse várias vezes, querida, que não tinha preto. Ok, Faia, estão os dois. Célia Simões, já não tenho ver tropa. Diz para quem é que ficaram, se faz favor, não te importas. Então tem que os ir buscar, Michel. Para não haver confusão, tá? Não está confusão. Queres que eu diga isso? Diz, faz favor. Pedro, dá-me aqui os casaquinhos. Se há algum nome repetido, as minhas já dizem, está bem? Isadora Ramos, neste momento já não temos nenhum disponível. Essa não olha bem. Tenho um vermelho e um rosa choque para a Helena Souza. Ajuda-me a perceber a letra. Tenho um preto para Inácia Fidalgo. Tenho um preto para Alice Ferreira. Tenho um rosa choque para a Rita Barbieri. Tenho um preto para a Helena Santos. Tenho um perla, um branco perla para a Ana Maria Cardoso. Tenho um rosa choque para a Lúcia Matos. Tenho um rosa-choque para a Fernanda Tavares. Tenho um vermelhinho para a Dulce Jorge. Tenho um azul-marinho para a Anabela Marques. Tenho um rosa-choque para a Maria Emília dos Santos. Tenho um azul-bebê para a Carla Fontão. Tenho um azul-marinho para a Fária da Montadori. Não, Lídia Pontes, você foi a quarta menina a pedir. Tenho um azul-bebê para a Fernanda Tavares. Não tem já o nome aí? Só sabe até preciso hoje. Rosa. Fernanda Tavares tem dois, um azul e um rosa. Sabe que tem, não sabe, querida? Olha, diga-me. Pega, Pedro, junta. Só para nós confirmarmos se não, está nenhum a mais. Tenho um amarelinho... Mira, tudo bom, você pediu um azul, bebê. Tenho um amarelinho mostarda para a Carla Rodrigues.
tem um rosa-choque para... Tobia 3, Hilda. Fátima Vieira. Tem um rosa-choque para a Fárida. Tem um azul bebê para a Maria Helena Bento Pessoa. Tem um verde tropa para a Lia Santos. E tem um rosa-choque para a Ana Matias. Ok. A Fárida diz que podes pensar o Marinho para Isaura Ramos, está bem? A Pedro procura. Posso colocar então? Espera aí. Ana Maria, espera aí, também para quem é que fica a seguir o Azul Marinho. Eu não sei, tu sabes para quem é que nós tiramos o Marinho? Tem Rosa Choque, Marinho. Espera aí, que eu vou ver. Pedro, juntou os três marinhos para saber. Impio uma etiqueta para ver quem é que não está, está bem? Isaura Ramos, tens a etiqueta, não tens? Tenho. Ok. São dois. E quem é que fica? Olha, Luís Pereira, obrigado. Ok. São os dois, azul bebé e rosa. Ok, é o que está. Okay. É o que está. Está correto. Ok, já vi, Fárida. Ok, Alice. Tiras da Alice e dás à Hilda, que ela não se importa, está bem? Tu tens algum nome? Não tenho nenhum nome da Alice, azul marinho? Não, é o preto. Ah. Pões para a Hilda Ponte, ok? Põe no da Alice, põe por cima da Alice Pereira, pões... O preto. Ok, Carla Rodrigues. Claro que sim, Fátima Vieira. Ok. Puseste para a Isaura, o Marinho. Tu arranjar o preto e agora para arranjar a tampa Isaura. Sim, imprimi-te a etiqueta, está bem? Já está, tens imprimido. Isaura Ramos, tá? Isaura Ramos, ficou com o Marinho, tá bem? E aí, ele, como é que é o nome da menina? É Hilda, não é? Hilda, confirmar. E Lídia, ficou com o preto, tá bem? Ok. Tá? Tudo em ordem, posso? Obrigado, Fária. Ora bem, vamos lá então. Okay. Eu sigo o meu alinhamento, eu não quero que ninguém fique chateado. Se é quarta, é quarta, se é quinta, é quinta. É assim que eu faço. Agora tenho... Diolinda Tavares, nossa loja fica em Santa Maria da Feira, Val de Câmara, Oliveira de Meis e Vila Nova de Gaia. Sim, Fernanda Tavares, já estão os dois para si, está bem? Ok, Lídia, está bem? Ficou agora um para si. Aqui, confiro também. Uma etiquetazinha para dar um número. O número está aqui. Ora bem. Queridas, tenho este. Ele também dá para XL. Também dá para XL. Ele tem 50. 52, 53, assim, mas ele é o algodãozinho, tem Emília, bastante para largura. Já não, deixa eu arranjar algum, depois falo consigo, tá queridas, bem? Tenho este, que tem um amarelinho, número 150, tem um azul bebê, tem um azul ganga, tem um verde água, só tenho estes quatro, queridas, 15€, número 150, é este algodãozinho, assim, com carapuçinho. É este ou o Godé. Só tenho estas quatro cores, são todas diferentes. É um bebê, um ganga, um verde água e um mostarda. Queria um, Sandra.
Queria um amarelo 150. Sim. Noémia Pereira. Sim. Queria um azul ganga 150. Sim. Irene Santos. Obrigado, Clarice Gomes. 150 azul, Pureza Calisto. Mostarda, tamanho não é. Não tenho, só tenho um. Só tens um mostarda. Eu só tenho um de cada. Emília Trevão, não tenho, já. Verde Água, M. Rodrigues. Tens? E acabou. Acabou. Boa noite, Zé Isa. Conceição Rodrigues, já não tenho ganga. Já não tenho, cara, Fonton amarelo. Só tinha um de cada, queridas. Tinha sim, sim, Lúcia, já vamos mostrar, só um bocadinho. Flavela, já não tenho. Isaura Ramos, você ficou com azul marinho, está bem? No outro modelo anterior eu teria um azul marinho para si, foi aquilo que eu percebi na ordem. Foi o que a falha da dispensão. Temos aqui este, queridas, este aqui. Já não tem, cara, Fontão. Este aqui é... Sim, sim, Andréa Serpa, dá para trocar. Depois falo com as meninas, está bem? Oh, Fernanda Magalhães. Oh, queridas, estes casaquinhos têm 73. 73 de cabo a cabo. Boa noite, Fátima Mendonça. Tem um roxinho, é o casaquinho do Mickey. Tem um rosinha e um branco. E estes casaquinhos agora também ficam por 15€. E é o número 27. 27. Okay, um lilás, um lavanda. Um branco e um rosa, número 27, 15€. Emília Trevão, depois mando mensagem privada, está bem? Número 27. Eu vou precisar, vais buscar água. Uhum. Mostarda. Pedro, não, não, deixa estar. Oh, Pedro, olha aqui. Cola-me este de quanto aqui, se faz favor. Lê o que está aqui. Hã? 27 rosas. Sim. Qual é a etiqueta que eu fiz lá? Por si, ao lado. Uma etiquetazinha, se faz favor. 27 rosa, fizeste para a Conceição, sim, Rodrigues? Sim. Ok, Isaura Ramos. Branco. Sim. Fátima Luís. Tenho um lilás, Michel, agora. Não tens mais nenhum branco? Só tinha um de cada. Ah. Oh, Fátima Vieira, eu vou tirar a fotografia, vou fazer print, mas vou apagar o comentário, também para os seus dados não ficar aqui expostos. Mandem mensagem privada para as meninas, tá bom? Tenho que mandar uma mensagem privada para a página da Samip. A dizer que fez uma reservinha no Direto 2. Carla Fonton, lavanda. E acabou. Não tens nenhum rosa mais? Não. Só tinha 3. Ok. Já não tenho, Fernanda. Clarice, já não tenho. O Fernando Tavares, eu estou para localizá-lo ainda para depois passar. É? Depois eu falo consigo, está bem, França? A Emília, depois, a Emília, te pedi para ela mandar a mensagem. É? Toma lá em cima que eu não enxertei. Agora, meus amores. Ok. Estão meninas a perguntar pelos bodies. Tem muito pouquinhos, queridas. Tenho este aqui que é o 412, que é com o fundo azul turquesa. Tenho o 466, que é com o fundo lilás. São de 11,90. Estes dão para SML, queridas. Este só tem estes dois. Depois tenho estes dois assim, do folhinho na alça, que tem copinhas. São... são baratos estes. Não estou.
bem, muito bem. Veja-se aqui o número. Vai ser, queridas, o 175. Qual é que é o 466? Tiras, faz só o 466. Sim. Faz a etiquetazinha. Tenho estes aqui, queridas, que é o de folhinho no ombro. Tenho um lilás e um verde. R$11,90. Tenho. Tenho depois estes aqui, queridas, que têm. Deixa eu ver, este é deste. Tenho estes aqui que tenho, estes três, que são até o L também, queridas. Este aqui, de R$11,90, tem o mostarda. Este é um algodão muito macinho. Tem um areia e tem um preto. Um preto, um areia e um mostarda, do número 67, R$11,90. Depois tenho... Os 175 verdes, tiras? 175 verdes, sim. Pedro, outra vez. Boa noite, Helena Pereira, obrigado. O 67, tens em areia? O 67 tenho. Para a Fátima, se faz favor. Boa noite, Rosa Pereira. Parece que vi bacalhau salgado. A sério? Meu Deus. A sério, estou mesmo fácil. Cheia de sede. Mas comeste peixinho? Comi peixinho assado, mas parece que foi bacalhau salgado. Meu Deus. Queridas, tenho estes. Que são? Ok, Fátima Vieira, já vi os seus dados. Mas mando mensagem privada, está bem? Não mando comentário, Fátima Vieira. Meus amores, este aqui... É o 114, é assim de meinha gola com cabeadinho, ficam giros, fica um aspecto muito giro, faz as costas muito estreitinhas, faz umas costinhas muito elegantes. €10,90. Tenho um Bertropa, okay. Tenho um Petróleo, se fazia 39 para um Telha, faz. Um Preto, dois Bordeaux, um Camel, e um amarelo entorrado, queridas, está bem? E este aqui é o número 114, €10,90. Tenho. Ai não, é o 40. É o 40, Michel. Tens 39. Sério. A sério, já hoje de tarde foi sempre tudo ao lado. Não tenho nada. Não tem, Darcília. Não tem. Ok. Agora. 114, dá para 2x, não dá para não. Não, querida, só dá para o L. Depois tenho aqui. Depois tenho aqui este bodyzinho aqui. 114 tropa para a Sara. Tropa para a Sara. O 140 preto para a Noemi. 140. Ah, 140. Esse ficou bem a etiqueta da Noemi. 114 tropa. Ficou. Mas se calhar é a 114 que a senhora quer dizer, Michel, não é? Deve ser. É, não deve ser 100 e. Também aquele veste. É o L. Tens mais algum tropa? Não. Oh, mira, não tenho tropa. Não tenho. Marisol, 114 preto, tens? Não, não tenho. Petróleo, tens? Tenho. Sara Ribeiro. Já não tenho, Ana Maria preto. Helena Santos, não tenho preto. Ok, Maria Fátima Vieira, já fiz print, mas de qualquer forma, eu vou falar com as meninas, pode ligar sempre estes contactos que estão em rodapé, está bem? E falo com as meninas por telefone, que é mais fácil. R$175 lavanda tens? R$175 lavanda tenho. Faz Zé Isa, se faz favor. Sim. Ok, Isaura Ramos, obrigado.
agora vou pôr aqui o númerozinho neste. Queridas, tenho este. Tenho dois. Este aqui. Este bodyzinho faz um brilho, estão a ver? Queridas, estes bodyzinhos custavam... Ok, faz. Eu tenho 20 aí, depois digo isso na mensagem privada, está bem? E 90, estão a ver? 22,90. E então, ele é assim mais que todinho atrás, que é onde tem aqui a etiquetazinha, do cá à frente. Faz estes biquinhos, assim. Tenho em Bertropa e tenho em Camel. Bertropa e Camel. Eles são caneladinhos e eles têm muita elasticidade. Olhem, estão a ver? Este aqui até já arriscaria a dizer que dava para a menina do XL. Este talvez tem mesmo muita elasticidade, que é tudo caneladinho. Queridas, este aqui custa 15€, está bem, amores? É o número 39. Número 39. E depois tenho aqui dois que só dá para meninas do S, porque são bastante pequeninos, que é o 74. Só dá para meninas do S. Este aqui faço 10€. São mesmo pequeninos. Tenho um azeitona e um pérola. Número 74, 10€, queridas. 39 verde, Mário Solauros. Só tens um verde ou tens mais? Só tenho um, chão. Agora queria um Camel. Sim. Carla Varela. Do 39, não é? Sim. Sim. Já não tenho mais, Michel, deste. E Camel tens? Não tenho, Michel. Não tenho, Fátima Cordeiro. Já não tenho, Rita. Só tinhas dois, então? Só tenho estes dois. E branco? E 74, branco? Tens? Tenho. Irene Santos. Alexandra Rocha, obrigado. Já tive em casaquinha, tem 53 de cabo a cabo, 53 de cabo a cabo, tem dois coletinhos brancos. Oh Pedro, vê se eu tirei um 75 verde para a Balbina. Tenho dois coletinhos brancos à frente, é tipo bordado inglês, mas não é, é na própria ganga, é assim bordado, é na própria ganga, mas é assim todo em aberto. É o 79, queridas, tenho dois, 15€. Tenho dois, 15€. Tem Balbina, tirei para si, está bem? Número 79. Estás no 79? Estou no 79. Olha, Pedrinho, vamos buscar um saquinho, estes são os pijamas, por favor. Está bem? Tens ali. Se quiseres, tens aqui lá dentro ou aí, onde estás? Ou numa caixa. É porque depois amanhã não temos tempo. Agora... Olha, estes dois não são, está bem? Estou em cima da caixa. Tiras o 79, se faz favor. Tiro, sim, senhora. Paula Pimenta. Paulinha, vou pôr para si. Só tens uma. Tenho duas. Elizabeth Gomes. Sim. Obrigado, nós, Balbina. Elizabeth Gomes, já tiraste-nos já? Sim, sim. Aí imprimi duas vezes o nome dela, está bom? Boa noite, Guida. Queridas, tenho agora aqui dois casaquinhos, dão até, eu vou medir. Daqui a um bocado, mas eu tenho os rubalinhos a nadarem dentro do estômago, aí é o que eu já me fui. Elizabeth Gomes. Elizabeth, só queria saber o tamanho, Sandra. Daqui é? Da peça em que custa de novo. Tu é que estás a ler? Ela perguntou também, desculpa, eu é que ando a ver mal já. Não, tu é que és um acelerado. Também é que veste o 39. Elizabeth Gomes? Sim. 53. 53? Agora é 73. Tiras para a Zéisa ou 79? Manda. Que eu me diz, já me esqueci outra vez. Quanto?
Oh Pedro, vê se tens uma S11 39. Tenho aqui dois, do 198, queridas. Eu medi, já não me lembro. 70 aí, tenho que medir outra vez. 76, se não me engano. 198. É estes casaquinhos que têm aqui os atilhozinhos, amores. Assim. Tem um camel e um bordô, 16,90€. Eu vou-vos dizer quanto é que tem de cabo a cabo. Eu sou tão inteligente que medi há um minuto, já não me lembro. Oh, Sara, bodies, telha e castanho ainda tens? Tenho. Tiras Paulo e Sebastião. Esta aqui. 39. 9, 6 e 5. Vai ser, estou tudo ao contrário. Pedro, vê o que é que tens em 9, que é mais simples. Tenho a pretinha, que chamem já só uma. Queridos, desculpa, isto é o 58. Tem 58, eu disse mal. Tenho 39 desta pretinha. 39 desta pretinha. Vê o que é que tem mais. Olha, já é o outro gato. Sandra, Alina Sebastião, tiraste os dois botes que eu te falei. Então, pronto, para não esquecer, não é um azul que puxam. Tens um castanho e telha, está bem? O 198 bordô, tens? Tenho. Tiras, Padre Celibeira, se faz favor. Sim, senhora. O gatito. Não sei porque eu trouxe para aqui a comida para a minha variação, eles comem comida toda. Ana Beatriz. O Kiko. Essa Ana ainda não mostrou vestidos hoje. Hoje ainda não mostrei aqui? Vestidos agora, agora nesta parte da tarde. Ah, pensei. Flor este Bela é Gomes, Bordeaux. Não estou. O 198 eu só tenho camel, queridas. 198. Só tenho camel. Só tens camel. M. Rodrigues, diga-me se pode ser o camel, se faz favor. Não Bordeaux tenho, não tem. Olha, ele é Maruz, muito meiguinho. Não tem Bordeaux. É, Rodrigues, só temos camel mesmo. Isso é camel, não é? É. É sim um camel. Clarinho. Fica para a Fernanda Rego, está bem? Sim, 22. Obrigado, Imo Silva. Olha, ah, ok, deixa eu para a Fernanda Rego, tira fora, que ela diz que não dá. Não dá? Não. Okay. Não tem, Ana Jorge, só temos um camel. O que é? O 198. Até foi tirar que tu disseste que não dava para a senhora. Não, porque ela diz que tem que ter 65 de cabo a cabo, não tem. YouTube tu está sempre a parar. Deve ser da velocidade da net. Tiras para a M. Rodrigues, faz favor, o camel. Isto põe uma saquinha à parte e isto este cheiro, sabe? Oh, Flavela, obrigado. Oh Pedro, no YouTube está sempre a parar, diz a Diana. Isso tem a ver com o sinal da net, não é? É para a Maria Rodrigues, Michel, o casaquinho. M. Rodrigues. M. Rodrigues. Mas eu sei que a senhora é Maria Rodrigues, que ela já nos disse. Desculpa, sim, sim. Eu já não me esqueci. Ora bem, vou medir estes casaquinhos, estes glutinhos. Estes glutinhos, queridas, têm 52 de cabo a cabo. Sim. Esse já tinha estado. Estes... Rosário. Ela está a dizer, é uma coisa, está a dizer, sou Rosário. Aí é Rosário. Ai, eu fiquei com a coisa que era Maria Rodrigues. Oh, Rosário, desculpa. E eu ainda a dizer ao meu marido que, tipo, que era muito, muito fina. É? É parecido. O quadro cinzento está cá dentro. Oh, meus amores, qualquer... Olha, ele anda aqui. É sério? Eu andamos a atrair gatos, é possível. E ele anda à procura do prato faço, a comer. Deixa estar que ele vem... E eu troquei o sítio, está aí para cá. Eu troquei o sítio e ele anda à procura. Estou deitado de baixo, agora eu despedi. Ó Pedro. Estou a dar uma tão com o Pedro. É que seja tudo a cuidar, eles ficam cá dentro. É Maria do Rosário. Maria do Rosário, então não estava tudo mal. Não estava tudo mal.
Queridas 53, 52, 53, 224, 224, meus amores, estes três colotinhos vão fazer 12 euros. Um rosa, um verde, assim um verde bandeira, e um preto, 12 euros, queridas, não é dinheiro, é mesmo só porque foi o que eu disse hoje. Eu tenho que desvaziar aqui o estaminé, porque assim é menos... Este estaminé, não é? Este estaminé, que é menos, é o artigo que depois tem que... carregar depois para outro estaminé. É para já ajudar nas mudanças. 2, 2, 4. Um preto, um rosa e um verde. Cheia para a ajuda das mudanças, amores. Tal e qual. É o que anda a trazer amigas para casa? Olha, por acaso a gata está cheia. Eu não sei se é do Quico. Não sei se está. Já viu? Já viram? Agora é que eu tenho que fazer diretos para criar estes netos. Queria todos. Queria rosa, choque, 2, 2, 4. Tiras, panela, Martins. Ok. Para criar estes gatos todos, eu estou feita. Tiras o verde para a Fátima. Tiro. E o preto para a Elizabeth. Ok. Está bem? Não tens mais nenhum preto? Não tenho. Paula Pimenta, já não tenho aqui nenhum. Não sabes se tens lá para baixo, não? Não sei. Não sei, não sei. Não sei, não sei, não sei. Assim, já não tenho, Carla. Falha, já não tenho. Maria Coimbra, já não tenho. Assim. Agora, meus amores, vamos quase. Tenho que dobrar também, assim. É, a gatita anda com uma barriga. Por isso é que eu já tinha dito que havia um gato que o meu Kiko gostava, pois. Agora é que eu vi que era uma gata. E que anda por aí. Por isso é que lá a gata não se importava muito que ela viesse para aqui. Em terceiro, meus amores, agora tenho aqui deste curtinho que traz a bolsinha para a máscara. Para a máscara. Claro que sim, Nélia Martins. 52 de cabo a cabo, vai ficar também por 12 euros. E tenho dois em azul bebê e tenho um em lavanda. Um em lavanda, olha que fofinho. E dois em azul bebê. 12 euros também e é o número 434. Tá bom. Ai, vai ter filhos do sofá preto chalé, por isso é que anda a ver o melhor sítio. Não, isso foi o meu Quico. Este gato não. Deve ser os gatinhos bonitos. O meu é amarelo, este é cinzentinho com olhos verdes. Ai, mas deve ser do meu Quico, de certeza. Tá bonita, tá. Agora é que eu vou ter que trabalhar com tantos gatinhos, tantos netos gatos. Ai, cheia, coisa séria, tal e qual, Margarida. Então já traz a gata à casa. Tiras o lavanda, se faz favor. Tiro, sim, senhora. Para a farinha, se faz favor. Está bonito, agora é que eu vou ter que trabalhar, marido, prepara. Ok, Nézera Mel, estás a apontar, está bem? Ela tem uma barriguinha grande. Azul, para Ana Maria Pinheiro. Sim. Se faz favor. Um azulinho. Obrigado, nós, Sónia Moura. Que cor é que tem disponível? Desculpa. Um azul. Hoje já não tenho. Acho que não tem aqui nenhuma dessa pantalona. Vou aqui, mas tenho quase a certeza que hoje não tenho aqui. Não, aqui hoje não tenho, querida. Aqui hoje dessa pantalona não tenho. O cara apontou. O S15, S15, 39, tem? S15, número 39. Qual é o S15? 16. Podes-me ajudar? Qual é o S15? S15 deve ser das últimas. Ou a rosa ou a beijo. S16. Dá para a falha, não dá. A pecinha que tirámos agora para a falha. É 52 de cabo a... S15. S15 só tem 35 e 36. Esta aqui até nem está... Esta aqui acho que é o 5. Duas 36 que tenho. Ah, esta é uma caixa vazia. É desta sapatilha. É.
Tenho 3,36. É isto, isto hoje, não acertei nada. Já começa a haver cada vez menos números. E... A Fara está a perguntar se dá para ela o que eu tenho. Tiraste agora. Tem 52, de cabo a cabo. Ok. 52 dá para um XL, Ana Maria. Tiras outras um bocadinho para a falha. Sim. Juntos os dois? Ainda não. Tiras um azul para a Zé Isa. Oh, Michel, eu não... Tu estás a fazer as neiras, Michel. O quê? Acabaste de dizer para tirar este para a Fárida. A Fárida está aqui. Agora... Mas eu já não tirei um para a Zé Isa. Tu não estás a ler as mesmas mensagens? Não. Ah, eu tirei um para a Fárida em Lilás, é? Exato. Depois tirei um azul bebé para a Ana Maria Pinheiro. Não foi? Sim, sim. E agora, este azul que eu tenho é para quem? A Fária diz que quer outro azul clarinho. Do 434. Esse é o 434. Este é o 434. A Zé Isa também queria um azul clarinho. Não tenho. Só tenho um. Pões para, para a Fária, porque está primeiro. Tem? Mais bem que até aqui, por favor. Ah não, põe para a Zé Isa, ela diz que é pequeno para ela, tá? Passas para a Zé? Então temos um lavanda agora. Sim, a Fária está aqui a dizer agora que é pequeno para ela. Temos um lavanda. Queridas, temos um coletinho lavanda. Dos da bolsinha. Oh, obrigado, Fária. Mas não põe, tiro também um lavanda, não tiro, Fária? Confirmo. Eu fui tirar. Eu sei, acho que é pequeno para a Fária, disse. Ela está a dizer que fica para a Isa. Sim, já sei. Aí foi o azul. Ok. Ah, então, mas este aqui era para tirar? Também, se o não serve, está no servo. O outro também não serve, não é? Então temos um lavanda. Vou pôr aqui o número. 434, está bem? Ok, continua aqui. Agora. Essa parte traz os tecidinhos. Podes mostrar esse branquinho depois? Já vou mostrar o branquinho. Temos um lavanda, queridas, do. Do coletinho. Estava a tentar me lembrar como é que se chama. Oh, Darcila, obrigado. Não, porque o 8, o 9 e o 7 foi uma limpeza. Agora temos é 5 7, e 6. 7, 8 e 9. Foi tudo. Foi mesmo uma limpeza. Agora falaste bem. Obrigado, Fábio. Não, não há problemas. Meus amores, estes boleirozinhos, vou mostrar dois boleirozinhos. Vou mostrar dois... Ana Maria Pinheiro, tiras agora para ela? Sim. Vou mostrar dois boleirozinhos. É este, Ana Maria Pinheiro, é o lavanda, não é? Visto o M. Guarda-me para mim. Deve ser... Exatamente, foi o que eu percebi. Olha, meus amores, estes bolerozinhos ficam agora por 18 euros. Tenho um branquinho, eles têm 51 de cabo a cabo. Tenho um branquinho, olhem aqui os redondinhos que ele faz, aqui, assim. É assim, é giro para pôr por cima dos vestidinhos e assim. É tipo uma jalecazinha. Olha aqui aquela funda. Tenho um preto e um branquinho. Oh, tadinha. Oh. Mas sabe, oh Carlinha, sabe que o meu, não sei se os gatos são todos assim. Este prato, isto é um gatinho badio, que eu trouxe, até na altura foi uma ex-empregada minha que teve muitos gatinhos, e eu disse, eu fico com um porque eu tenho um armazém, e quero o branco, que a menina está a dizer. Só nem embora. E quero o boleiro. Eu tenho um armazém. Que tem dois portões muito grandes, daqueles portões mesmo de entrar carros de contentor. É verdade, terceira vez. E então, eu disse, eu preciso de um gatinho que faz sempre jeito para afastar os ratos. Quero um branco este. Porque o aqui... O Sónia Moura, não foi? Foi só para tens um a menina branco. Sónia Moura. Só tens um branco. Só tenho um. Porque a minha vizinha tem assim terreno, campo, tem lenha, e eu tinha receio que depois quando tivesse os portões abertos me entrasse ratos. E eu disse, se tiver um gatito, afasta. E então eu fui lá buscar. Só que ele é muito badio. Ele não para em casa. E eu tenho uma caminha, porque nós quando temos, não é? Depois vamos comprar aquela tralha toda. E eu tenho uma caminha... Ana Matias, o preto, tiras? Sim. Que comprei para ele,
Até tenho um acolchoadozinho que era do meu filho. Obrigado, que era um hidratãozinho da cama dele, que já estava assim bastante lavado. E eu fui a ele e... Obrigado, Bruno Barros. Eu fui a ele e botei na caminha. E então, nós, de 8 em 8 dias, a senhora da limpeza, até ela própria mete na máquina para estar cheiroso. Tal e qual dia e ele dia. Raramente lá dorme. É burro como uma porta. E ele mais depressa está a dormir debaixo de um carro cá fora do que está a dormir lá na cama. E a porta da lavandaria está sempre aberta para, se ele quiser, estar lá a dormir, e ele não vai para lá. Está lá a cama limpinha e ele passa a dormir debaixo de um carro, debaixo aqui da varanda em qualquer sítio, porque ele está habituado a ser muito badio. Ou vai dormir para casa dos meus pais, para os gatos que a minha mãe tem. A minha mãe neste momento só tem 3. Mas já chegou a ter pai 9 ou 10, porque ele vai lá, faz muitos gatos, só que depois eles vão desaparecendo, porque lá está, são todos badios. A minha mãe tem poucos que consegue pôr a mão. A minha mãe só volta de comer e há sempre 2 ou 3 são mais amiguinhos, os outros fogem muito. E ele vai lá, faz gatos, às vezes é uma remessa de amarelos. Agora só tenho 2 muito feios, mas estão feios, são engraçados. Parece assim, parece que o pelo está enfarrescoado. É estranho, mas são engraçados. Depois tem os olhos verdes, aquele escuro. E tem uma branquinha, que é uma gata, todas as manchinhas. A minha mãe agora já começou a dar a pelo às gatas, porque ela só ficava lá com gatas. E ele vai para lá dormir. Vai dormir para os aios dos meus pais, para a lenha que os meus pais têm. E ele não é aquele gatinho que eu posso dizer assim, ai, está aqui muito limpinho. Não, não, porque ele não para em casa. E na altura deles andarem um bocadinho malucos, ele está, se calhar, uma semana sem vir a casa, não sei o que é que ele come. Chega aqui e bem esquelético. Nós temos um casal que nos damos bem e ele é assim, ui, meteste o gato no ginásio? É, ele está tão elegante. O que é que a rua certa, tal qual? Ele não para, este gato. Ah, agora, está numa fase. Se eu estiver em casa, ele não sai daqui. Eu vou para cima, ele vai para cima e eu deixo estar se for na cozinha. Lá para dentro já não deixo. E eu vou lá fora, ele vai lá fora. Ele passa um fado atrás de mim. Ou então, se eu estiver assim no armazém, ele dorme, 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 dorme. E se eu for às vezes até a casa da minha mãe e bem, ele fica ali, continua a dormir e só dorme. Não, fica bem. O colete azul fica bem para o tamanho M, não fica? Fica, amor. Ok, diz-me só uma coisa. Os coletes... Da fruta em cima da mesa. Eles são estranhos, eles querem sítios estranhos. Ele aqui, mesmo aqui, ele nunca está, nunca tem paradeiro certo. Ou em cima de uma caixa. Oh, Sandra, a Sónia está a perguntar se o colete veste SM, o branco... É caldério. O coletinho, querido, ele tem um elásticozinho aqui, que tanto dá para S como dá para M. Esteja descansada, acredito. O boleiro que tiraste para a Sónia. Ah? Eu sei, mas tanto dá para S como dá para M. Não te preocupes que dá. Oh, eu nunca esterilizei. Ele tem os tintins, ele vai às gatas da minha mãe. É, tem que mandar, mas ele nunca é muito... manda. Acho que agora já não manda. Eu já o tenho, quê? Pá, há 6 anos. Ué, é. Sim, 6 anos. Cristina já não está a trabalhar para nós há uma porrada de anos. E nunca mandei, agora acho que já não manda. Ah, e sabem uma coisa? Ele quando apanha ratos... Entrar os ratos que ele está a sondar. Olhem, ele quando apanha ratos, ele vem pôr... São aqueles ratos pequeninos. Não sei, também tem, obrigada, um, Maria, tem um terreno em frente que está vazio. E ele vem trazer aqueles ratos, parece uns tremolinhos, e bota-me no tapete da porta da cozinha. Eu tenho mesmo muito nojo aos ratos. E quando abro a porta e lembro com aqueles tremolinhos, apanho sempre um susto e fico assim. Porque ele, e dizem que não devemos ralhar, porque eles acham que estão-nos a dar uma grande coisa. Eu quero o azul. O lavanda não. Mas não ficaram os dois para a mesma menina? Não, pois não. Não, acho que não. E não ficaram os dois para a mesma menina? Um ficou para a Ana Maria. Obrigado, Sónia. Ai, ficou, Michel. Para quem ficou? Ana Maria Pinheiro é a mesma senhora. Sim. Então deixa-me ter que puxar para trás. Se a menina disser, tu pões ti. Ana Maria Pinheiro, cura que traz? Tem os dois, tem o azulinho e o lavanda. Agora, queridas, tenho aqui... Olha, é demais. Eu não me importo, sabem porquê? Porque também tenho muitos dias que não estou em casa e assim ele vai à vidinha dele, leva dinheiro na carteira, leva a chave de casa e vai à vidinha dele. E vem. Por isso é que eu não me importo também que ele não seja assim tão caseirito. Porque assim eu estou mais tranquila que ele desenrasca. Ana Maria, só quero o azul, está bem? Só quero o azul. Tá. Queridas, 15€ esta jalequinha, 15€ esta jalequinha vermelha, tem este bibozinho assim, por aqui abaixo, esta jalequinha vermelha, só dá 48 de cabo a cabo.
48 de cabo a cabo. Estão a ver? Esta vermelhinha é o 30. Obrigado, número 30. Obrigado, Lúcia Matos. É a oferta aos donos. Pois já me disseram isso. É para tirar. Então, é para tirar do lavanda, Michelle. Sim, sim, ela só quer o azul. Ok, fica aqui. Obrigada, Sandra. O cultinho lavanda. Está aqui o cultinho lavanda. É uma oferta que eles fazem. É, já ouvi dizer. Querida, está aqui uma camisolinha da Mini, que a Nádia até de tarde foi vestindo e as outras já acabaram todas, só ficou esta, que eu acho que ela esta não vestiu. Esta aqui eu fiz 8,90. Obrigado, obrigado. E estes topzinhos com lacinho à frente, 8,90. Agora. É, tal e qual, Sandra. Faz mal da Maria Pinheiro. Tá o bom. Da minha avó trazia sardanescas. A sério. Ele gosta de brincar com as sardaniscas. Andam aqui não, muitas nos muros. Diz-me uma coisa, os bodes amarelo. Tens aí um bode amarelo. Podes mostrar novamente, se faz favor. Bodezinho amarelo. Tenho deste e tenho deste. O Kiko gosta muito de brincar com as sardaniscas. Já tenho visto. Quando ele apanha uma daquelas pequeninas e está ali na brincadeira com elas. Olhem, queridas, tenho este que é cabeadinho. Boa noite, Paulinha Correia. Não faz mal, Ana Maria. Peço desculpa, querida, não tem problema. E tem este, que é o 67, está bem? O 114 e o 67. E este é 10,90 e este é 11,90, está bem, meus amores? Os dois amarelinhos que eu tenho. Podes mostrar este vestidinho branco que está aí ao teu lado? Vestidinho branco eu até ainda analisei aqui. Sardaniscas. É que lhe parece o quê? As sardaniscas parecem um sardãozinho. Tem assim, eu acho que não estou enganada, tem assim tipo 4 patinhas. E um rabito comprido, até dizem que se eles cortarem o rabo, que eles que torna a crescer o rabo. É assim um bichinho, não, aquele é maior. Mas as minhas que andam aqui em casa é pai assim, que está sempre nos muros. Se verem muros de pedra, que elas andam muito. Por acaso não me metem pressão as sardaniscas? Sónia Moura, a calcinha da Sandra é da nova coleção, é a referência 260. Vai do S ou 2X e tem imensas cores. É de 15,90. Pode pedir por mensagem privada as cores que quiser, está bem? Se rever o direto de sexta-feira, elas estão lá, estão vários modelos de calças, incluindo este. Maria Carmen. Lagatiscas. Eu ia falar sozinha, que é para não me esquecer de quanto é que me dei. Osgas. Reptil. Osgas. Ai, se calhar é de outro nome. Nós aqui damos o nome de sardaniscas. Largatixas. Oh. Largatixas da Madeira. Uhum. Oh, meus amores, este vestidinho é assim, mas ele é pequenino. Tem este intermeio todo em baixo, assim, estão a ver? Mas ele é um tamanhinho pequenino. Ele só tem 48 de cabo a cabo. 48 de cabo a cabo. Depois é ligeiramente mais compridinho atrás, estão a ver? Assim. E agora faço 22€, queridas. Ui. 22€ e é o número 424. Eu cheguei para ali, estava aqui uma mesa a estrobar-me para eu me mexer. Assim, meus amores, só tem este. E até agora encontrei, agora há um bocadinho. Antes de começar o direto, encontrei o ali e trouxe o padrão ali na beirinha. Sim. Marido, fazes uma etiquetazinha. Oh, Carla, pronto. Eu sou um espetáculo. Eu gosto. Quero do vestido do meu. Branco. Para a Letícia Coelho. Hoje queria lhe bater. O 424, tá? Para a Letícia Coelho, se faz favor. Sim. Fez-me subir duas vezes as escadarias todas para ir buscar o nosso pão. Rosário, já não tens, eu tenho um. Eu berrava por ele, ele dava. Ah, eles têm os seus encantos, sem dúvida. São muito naturais. Agora... Tenho aqui este casaquinho, tal e qual da Arcília, mas eu adoro ouvir estes nomes que chamamos diferentes às mesmas coisas. Gosto, acho piada. Então, Maria Carmen. Acho giro. E depois quando a gente descobre que estamos a falar a mesma coisa, é engraçado. Meus amores, este casaquinho tem na casa dos 70, ele é assim manguinha regular, estão a ver?
Assim. Já não, Diana. E então, 445, 445, queridas, 14,90€. 14,90€. Este é assim um, tipo quase uma melhinha, faz uma caninha, estão a ver, assim. É manguinha raglá. A Sónia, a frente da calça da Sandra é 260. Assim, 14,90€, amores. 445, tem na casa dos 70, ele é largo, estão a ver, é manga regla, assim. Oh, e este Isa, aqui, boa noite, obrigado. Só tenho um. 445, tens? 445, rosinha, tenho um. Para a Fernanda. Tal e qual, a pronúncia também altera. Bordado em inglês, tens alguma maior? Não, não tenho. Só tinhas uma 445? Só. Depois tenho aqui um casaquinho, queridas. Este casaquinho dá bem assim, tipo, para XXL. Deixa-me ver. 260, Sónia. A calça que ela tem é 260. Se for a de fato treino é 590, que é que ela tem um cordãozinho na frente. Queridas, este casaquinho, 175, tem 70 de cabo a cabo, é um casaquinho preto. Tem estes bolsinhos, é assim um casaquinho sem botões, estão a ver? Assim. É um tecidinho que faz assim, é quase tipo uma malhinha, faz assim um picotadinho. Faz um picotadinho, tem assim manguinha descaída, manguinha quase regular, assim. E custa também 14,90 como a outra, amores. 14,90 também como a outra, está bem? 175. Ok. Tiras o boleto da Sónia, que ela diz que mudou de ideias. Lero? Qual Sim. era? Era branco e preto, Sónia. Sónia Moura. Tá? Ah, é um branco? Sim. Queridas, temos um bolero. Um bolerozinho branquinho. Este está, faz os redondinhos à frente, está bem? Este que faz os redondinhos à frente. 175. Assim, é? Agora. Oh, Darcila, é sério. O que é que eu tenho aqui? Só tens um 751. Sim, só. Depois tenho aqui este. Tenho aqui este, vou-lhe dar um númerozinho. 175 só tinhas um, não era? Só, Michel. Queridas, tenho aqui o 36. Tiras o colete de lavanda, se faz favor. Tiro, sim, senhora. O 36 tem estes folhinhos aqui na manga. Tem assim. Tempero, se faz favor. Já tiro. Este folhinho assim tem um rosinha e tem um amarelinho. Queridas, 12€. 12€ estes casaquinhos, eu vou medir quanto é que tem de cabo a cabo. É o número 36. Já tiras o. Já vou tirar, não te preocupes. Não, altera o casaquinho da Fernanda Rego. É 50, diz. Tira da Fernanda e passa para a Helena Pereira, está bem? O casaquinho tiraste agora, 175 para a Fernanda, tirou fora e passa para a Helena Pereira, está bem? Ok. Da Fernanda Rega para tirar. Sim. Olá. Passaste para a outra menina que eu te disse? Já passei. Para quem ficou? Para os nomes que tinhas aqui. Ok, ficou para. Olha, o da Deli é o rosinho ou o amarelo? Deli não é. Deli era. 175. Já ficou, tinha impresso, era para a Helena Pereira, está bem? Ok. Já pus. Tá? Quanto é que é o boleiro que tiraste agora preto, se faz favor? O boleiro preto? Sim. Preto não, tirei o branco. Tiraste o branco? Okay. Sim. É 18€. O
Ok, segundo aqui os comentários, tem aqui umas questões que estou com dúvidas, está bem? Aqui a Aida Reis diz que quero, não sei do que é. Qual é o preço do boleiro? O Alexandre Rocha diz que sim. O que é que mostraste agora para saber? O que é que mostraste agora? Podes-me ajudar? Foi este casaquinho 36. Ok, qual é a referência? 36, um amarelo e um rosa. Ok. Há 36 rosa. Tiras para a Ana Martins? Sim. O boleiro branco, tamanho e preço? 18 euros e o tamanhinho. Tem que me dizer que já não me lembro. O tamanhinho, tem que me dizer que já não me lembro. Onde é verdade? Casaco amarelo, 36, tens? Tenho. Ana Jorge, faz favor. Sim. Casacos de malha, tens? Casacos. Temos muita coisa, Marta, mas aqui acho que não. E malha, malha não tenho, mas já temos aí muita coisa para começar. Tiraste o amarelo para a Ana Jorge, não te esqueças, faz favor. Já estou, já vou pôr. Qual é o material desses casacos? É tipo uma malhinha. Já está, Silva Tempero, já guardei para si o colete lavanda. Já guardaste, 50, já? Já. Tem 50, Michel. O quê? O casaquinho branco. O casaquinho branco tem 50 de cava a cava? Exatamente. Okay. Não, Odélia Salvador, eu estive a ver. Seguir a Fernanda Rega era outra menina. Estava Fernanda Rega, depois estava Helena Pereira, depois é que está a Odélia Salvador. Por isso é que eu imprimi seguido. Tenho aqui este casaquinho. Oh, Flavela Gomes. É forrado, não é? O casaquinho branco, desculpa. É. O amarelo já foi para a Ana Jorge, sim, não já? Sim, sim. Ok, estou bastante tempero, mas está tratado já. Queridas, tenho este bordô que tem 52 de cava a cava. 52 de cava a cava. Estou à procura, até aqui, na etiqueta e casoso. Meus amores, este casaquinho faz 18 euros. Ai, não pus a etiqueta. Não pus a etiqueta. Vai ser aqui um A20. Ok, mas, ok, Fernanda, para claro dar que sim. Para vocês pedirem. Um A20, 18 euros, queridas. Ai, que mexeu. Assim. Ele era de R$29,90. Este casaquinho é assim, tem os bolsinhos. Sim, sim, lisa. Faz uma caninha. 50 de cava a cava é equivalente ao L, correto. Assim. É manguinha 3 quartos, é forradinho, 18 euros. Isto era de casaquinhos muito mais caros, mas era mesmo agora, queria deixar mesmo para arrumar. É uma peça de cada. Não, Délia, ficou... agora não queria estar a ficar... Deixa-me rever. Ficou... 175, ficou para a Helena Pereira. Eu tenho a sua etiqueta de lado, DLS, mas a Helena está primeiro, está bem? Tiras o casaquinho branco para a Aida Reis, faz favor. Aida Reis, tira, sim, senhora. A etiqueta não quis sair. Sim, que ela afontou só um bocadinho, tem? Referência 20, tens algum? Tenho. Verónica e Irina, se faz favor. Sim. Diz a Maria Carmen, já tem saudades, está bonito. Ih, mas amores, eu... À sexta-feira... Ui, oh, Deus, Cecília Vieira. À sexta-feira já se sinto toda partidinha. Da referência a mim só tinhas um? Só, Michel. Quando eu chego a meio do direto, eu já estou mais para lá que para cá. O bordô para que também é que está a dar? Tem 50. Dá para ele, Maraújo. Ora bem, queridas, tem aqui um azul marinho. Este azul marinho tem 46 de cava a cava. 46 de cava a cava. Da sapatilha que tinha a tua homenagem, que também é que temos aí? Um par. Também? 30, um par 36. É um 36. Um par de 36. Queridas, tenho aqui esta. 48. Não, Délia, eu posso lhe mandar print. Aqui no meu está exatamente como lhe falei. Eu até lhe mostro. 288. 288. 15 euros.
casaquinho aqui com uma manguinha assim viradinha, assim, com bolsinhos, tem assim os viradinhos assim, e então 15€, queridas, tem 48 cabo a cabo. Isto é tipo uma malhinha, cede sempre um bocadinho. A Lisa Silva, o 50 de cabo a cabo é equivalente ao tamanho L. Tamanho L. Ai, Elizabeth, pois é, amor, mas já estou aqui 6 horas. Mostra aqui a... 3 às 4. 5 às 6. 7. Já estou aqui há 7 horas, amor. Só um segundinho. É um exemplo só, não é para a menina ficar chateada. Não, mas então, nada como... Estou aqui a tentar que isto não apague a luz. Conseguem ver, amores? O Michel só quer tentar explicar que realmente está a seguir a ordem que aparece. Que às vezes a minha não é a vossa, por isso é que às vezes podem ficar chateadas, não é o caso. Já são 7 horas. Elizabeth, começa a ficar cansadita. Vamos continuar. Estou um bocadinho depois, não só depois, como já é quinta-feira, não é? São vários dias. Ora bem, meus amores, está o 288. Onde é que eu ia? Michel, vai-me abaixo que é para ver se está. Anda, está cansadinha, sim. O azul marinho. Irene Santos, esse, por favor, azul marinho. Tiras? Sim. É verdade, mas é porque há cansaço. Também nem dorme. É Maria assim. Carmen. Também é para tirar umas ferezinhas. Parkers, temos. Temos, pois por acaso. Olha, queridas, eu hoje trouxe, como vocês viram, os corta-ventos e trouxe aqueles casaquinhos de algodão. Agora, da próxima vez, amanhã não, porque amanhã é o direto normal. Na segunda-feira, eu trago, ou no sábado, se eu puder, eu trago as parkers, está bem? Tenho um bocadinho ainda, trago as parkers. O 288, tens aí, não tens? Foi o que ficou para a Irene Santos. Ah, já não tens. Ok. Já não tenho. Olhem, queridas, tenho aqui este cinzento. Anabela Martins, boa noite, obrigado. Tenho aqui este cinzento, assim. Anabela Martins, do S9 Marinho tens o 9. Hã? Do S9 Marinho tens o 39. Deixa-me ver, o S9 Azul Marinho. É desta? Sim, Sana, Azul Marinho, tens alguma coisa? Não, Michel, 5... 6, ai 9, 9 marinho tem. Tens o 9 marinho, tiras para a Anabela Martins? Caramba, agora houve um número que se acertou. Sim, é, sim, eu sei, eu sei. Espera aí que eu vou confirmar que hoje já metemos um enterranço que estava mal dentro da caixa. Olha, deixa ver. Mais alegre, amanhã é sexta-feira. 9. Está correto, Michel. Está correto. Anabela Martins, vou pôr para sempre. Obrigado, Farol. Obrigado, Maria Carmen. Agora nós estamos na mudança, por isso é que estamos mais trabalhinhos e mais cansados estamos. Ora bem. É verdade. Agora. Ai, era este que eu ia medir. Obrigado, Darcy Oliveira. Mas assim, nós é da maneira que já temos menos coisas para mudar, que é mesmo assim. Eu queria que mostrasse se a peça está atrás de tijolo depois, está bem? Uma peça de tijolo? Ai, é aquele camiseiro ali. Que não é tijolo, aquele é laranja. A laranja. Obrigado, Lena Menezes. Queridas, esta pecinha tem 58 de cabo a cabo e faço 18€. 58, cabo a cabo. O tecido é assim, parece que faz assim, tipo um borbotinho, mas é mesmo assim do tecido, estão a ver? Assim, é tom de cinza. Cinza parece que faz assim, um cera pintadinho em branco. Tem uns bolsinhos, são assim tipo os casacões, vai lá de malha. Assim, só que só tenho já um de cada. E então fica por 18€, está bem, queridas? 18€. E quanto é que eu disse que tinha? Cava, 58. Isso dá para um 2x à vontade, está bem? Mostra aquela laranjinha que eu te pedi. Esta laranjinha.
É assim, daquelas bem largonas, assim, queridas. Isso dá para um tamanho L. XL. Ela é muito grande, não é? XXL. Dá para um XXL. XXL à vontade, queridas. Tiras para a Ana Matias. O casaquinho cinza, não é? Sim, sim. Faz uma etiquetazinha, por favor. Tens também o S14 bronze em 39. S14 bronze. Bronze qual é, Michelle? É preta com bronze. Acho que é isso. S14. 14 é preta, não é? Vê nas imagens, nas fotos. Faz favor. Uhum. S14, 13, 12, 14, é aquela que também, não? S14, 39. Não, 5, 6 e 7. Não tem, Ana Bela Martins. 5, 6 e 7, ainda vou confirmar, ver se vai dar alguma coisa. Oh, Maria Carmen Ferreira, obrigado. 5, 6 e 7. Ok, ela está a dizer aqui castanha, ok. Ana Maria Carmen está a dizer, se quiseres a companhia dela, está disposta a acompanhar-te. Obrigada, Maria Carmen. Só que depois chegou assim uma horita que parece que as pilhas começam-nos a acabar. As pilhas começam-nos a acabar, mas muito obrigada pela vossa companhia. Qual é o preço daquela laranjinha? R$17,90 que passa agora. Uhum. Ana Matias, obrigada. Pois é, há muitos tamanhos. Se fossem tamanhos pequeninos, as meninas tinham sorte. Tiras para ela, para a Isabel Silva. O que é, Michel? A laranjinha. Tiro. Blazers Helena Souza. Olha, querida, dá uma etiquetazinha para a blusa. E o blazers tenho aqui estampados. Tens que fazer, Sandra. Tenho aqui estes aqui, que faço agora 15€, que é destes. Tenho destes, queridas, que faço agora 15€. Falta a etiquetazinha. Que tem amarelinho, tem telha, tem lavanda. Vou ver. Este é lavanda, é igual. Estes aqui faço 15€ agora, meus amores. Não, saiu em branco. Saiu em branco. Saiu branca. E agora? Também não está bem. Tu estás a fazer etiquetas a final do YouTube, só dá para fazer, né? Dá-me trabalho, dá o dobro trabalho. Ah, peraí, para quem é a camisinha? Para a Isabel. Ah, então sou eu aqui. É do YouTube. Uhum. Afinal, tu consegues fazer, estavas a dizer mal, vamos querer a mal, né? Quero o LB, tiras para a Fernanda Santos. Sim. Diz o que é que és que quero eu tiro. Quero o LB, tiras, faz favor. Verde aqui, ó. Fernanda Santos, não sei. Acho que eu quero um L verde, não estou a ver o que é. Onde é que está? Quero um L verde, Fernanda Santos. Qual era, Fatinha? O 36 temos muitas. Temos a quase todas. Mostra uma branca que ela está a falar. Uma branca? Sim. Obrigada, Leonor Geraldo. Olha, branquinha. Fátima. Fátima Perdigão, amor. Tem algum modelo em especial que gostaste? Obrigado, porque 36 tenho quase de todas, amor. O 36 tenho quase de todas. Já branquinha vou, já tenho. Mostrar, Anabela, só um bocadinho. Tenho destas. Obrigado, Maria Carmen. Branquinhas tenho quase todas. Branquinhas, 36, o problema é ter, obrigado, ser o 36 é que tenho, os outros números é que não tenho. Oh, dia linda, Rosa, muito obrigado. Obrigada, queridas. Agora é que estava a pensar, que no 9 o que é que tens, que a Ana perguntou-te. No 9? Tenho Anabela aquela patinha que eu peguei. Mostra, Anabela, o que é que tens em 9? Sapatilhinha 39, tenho esta patinha. No 39. Aí acho que tenho daquela castanha. Daquela castanha que tinha agora. Oh, eu sonhei. Deixa eu ver. Eu sonhei.
Oh, Maria Carmen. 7, 7, 7. Claro que sim. Tem rosa. Tem, traz aqui para a menina ver. Mais algum casaco do género do preto aqui disponível para mostrar hoje? Obrigado, Clarice Gomes. O que é, Michel? O que é que estavas-me a dizer? Tiras uma nova castanha para a Darcília? Não tenho. É o 7. É o 7. 7. Pois, vou olhar, é o 7. Tenho 39 destas, queridas. Tenho destas. Estas duas são o 39. O 39 então é cá pouquinho. O que é que tens de 39 afinal? Tenho desta. 39 tenho desta também. Obrigado, Sónia Moura. E 38, o que é que tens? De novo, o que é que tens afinal? Tens a rosa e mais quem? Acabei de mostrar, Michel. Mas eu não sei. Pois não, mas as meninas sabem, não te preocupes. É a rosa e a preta? É a rosa, são duas rosas e uma preta. Ok. No 38, o que é que tens? No 38, 38 está pior. Tiras para a Darcy de renda 9, se faz favor. De renda? Sim. E aqui tens 9 e 8, hein? As sapatilhinhas agora no... são de 49,90 e 59,90, depende do modelo. Tenho 9 desta, da de licra. Obrigada, Maria Helena, bem pessoa. Portanto, o 9 desta aqui, rosinha. O 9 também já é a última desta. É verdade, Helena. Me ver por dentro. Oh, Maria Carmen, nessa altura para nós é complicado porque confirmar. É muito trabalho nessa altura. Obrigado, Maria Carmen. É, está correto. A Darcília está a dizer que é o rosa bebê, não te enganas, no novo. É esta, não é? Mostra. É esta, não é, Darcília? É esta, amor? Sim, sim, Ana Matias, claro que sim. Tires a preta, passa na leitão. Está a perguntar que preço tem, Michel. Tu me sabes ler. 59,90 a preta, amor. Já está aqui, para a Dona Darcília. Está correto? Está. Meca com cerimónia, nós temos em loja, está bem? Mariana, nós aqui não temos para apresentar. Ok, vamos descansar agora um bocadinho. Mostraste o que é que tinhas o 8? Quem? Do 8, o que é que tinhas? Olha, sabes que do 8 tu que falas, eu acho que não vejo uma única sapatilha. A sério, para aí, que eu acho que não vejo uma única sapatilha. 5, 5, 6, 6. É que não vejo uma sapatilha 38. Tens mais alguma rosinha? Não. Do 9? Aquele que tiraste para a Darcília, não tens mais nenhuma. Olha, tenho 9 desta aqui das florinhas. Não disseste que tinhas duas rosinhas? Mas é desta, Michel. É desta. Olha para mim, só depois tu não sabes o que é que eu estou a falar. Rosa e branca é essa que ela quer, a menina. Aí é? Paula, okay. Pimenta Santos. Ela tenho desta também, o 39, amores. Oh, Paula Pimenta, é aquela que a Sandra vai tirar agora para si, não é? Já tiraste a preta para a Sónia no leitão? Não. Ah, não? É para tirar. Quero a preta de 39, por favor, de 59,90, só no leitão também. Ok, muito bem. Está bem explicadinha, senhor. Não dá para enganar. Mas esta rosinha é para a Paula Pimenta Santos, não é? Uhum. Tá. E agora vou pôr a pretinha. A pretinha até nem tem mais tamanho, não sou mesmo filha das únicas já. As cartinhas, já não tenho mais também. Leonor Geraldo, a calcinha que a Sara tem a referência 260, elas custam 15,90.
Mostra as líquidas em branco à Darcila, se faz favor. Sim. Ok, Mariana Costa. Oh, Maria Carmen, obrigado. A branquinha é desta. Branquinha é desta, amor. É da de licra. Gostava de ver os brancos da renda 36 com dourado. Os brancos da renda 36 com dourado. Olha, deixa eu ver se eu tenho o branco com dourado. O 36? Uhum. 5, 7, 6, 6 com dourado. Tenho. É esta, amor. 36 com dourado é esta. Já Paulo confirmou. Tiras para a Darcila 39 branca. A branquinha. Confirmou também, está bem? Claro. Já descaldado. Oh, Fátima, diga-me o preço de que é. Que para eu ajudar. Vou ter que pensar mais aqui alguma coisa. Obrigado, Fernanda. Temos mais uma 9, Michelle, se for preciso. Temos mais uma 9 da branquinha com cor de rosa que eu trei para esta menina agora, está bem? Está. Deixa-me confirmar estas. Estão bem? Tens mais uma 9 da S3. Vou tirar agora as 39 para a dona de, da Paula assim. Pimenta, qual é que tiraste? É a que tem a rosinha não é ultra leve, não. A S3 não é ultra leve, não. É desta, que eu tirei é desta. Não, nem é. As duas rosinhas não são ultra leve, não. As sol? Não. Nenhuma. Mas esta rosa, aquela rosinha ali é das de 59,90, que é daquela sola mais especial. Mais cara. Foi desta, amor. Esta ainda tenho outra. 39. Qual é as sapatilhas que a Fátima Pedrigão tinha pedido? Sapatilhas, não foi as pretinhas? Vê se tem. Não, isso foi a Sónia Leitão. A Fátima, qual era? Não sei, Sara, desculpa, mas já não tenho noção. Deixa eu ver se eu apanho o comentário. Não estou a ver que ele desapareceu. Está aqui, gostava de ver as brancas de renda 36 com dourado. Ah, já mostrei. É essas que ela quer, está bem? É essas, 36 brancas com dourado, não foi? Exato. Fátima Pedrigão, está bem? 36 com ouro, deixa-me confirmar aqui dentro da caixinha. Ok, Darcila Vieira. Tens algumas 40 aí? 40 tenho umas prata. Mostras o que é que tens disponível de 40 hoje? 40 tenho umas destas. Ana Valdez, já 40 tenho destas, amor. Do 8 não tens nada, afinal? Você me abraçou aos pés. Ah, bem. Do 8 não tens nenhuma? 8 não tenho nenhuma sapatilha. Achas isto normal? Uhum. Verdade. Gatos que andam a dar a tem medo. Ah, oh, Maria Carmen. Que eu abro as caixas todas agora. Não antes de dizer que tenho. Que agora fiquei mal. Obrigado, Paula. Olha, Maria, qual é bem. A etiquetazinha da menina das 36 com dourado? Agora depois aí, Sandra. É Fátima. Fátima Perdigão? Sim, sim. Já está. Não tens mais nenhum modelo 39. Diz Arcila, ainda bem. Não tenho. Agora só tenho. Acredita que eu acho das sapatilhas todas que aqui posso ter, só tenho dois pares de sapatilhas 39. A da Fátima não é ultra leve, pois não? Não. Não. É umas destas. É umas destas. E é umas daquelas, desta aqui. Acho que são as únicas agora que tenho de sapatilha. 39 e 38, até acho que evaporaram. 38, acho que até já evaporaram, que já não há mesmo. Sim, Paula Pimenta, as calças são também certo. Elas são muito boas para andar, não se preocupe. Eu acho sempre com as minhas que vocês veem aqui as horas todas. Já, Anabela, tem que cortar um bocado os dedos. Ai, credo, não diga isso. Anabela, não diga isso nem a brincar. Oh, Verónica, obrigado. Até amanhã, boa noite. Olha, diz às meninas que do 6 que estão na maior. É, o 6, o 5 e o 6. E alguma 7? Todos têm os modelos todos, praticamente. E alguma 7, de vez em quando, também ainda tem.
Tem Cátia Gomes, da Calça da Santa, temos beijo, Sandra. Temos café com leite. Café com leite. E marinho temos, sim, Cátia Gomes. Basta pedir por mensagem privada, está bem? Diga que quero o 260S marinho e café com leite. Da sapatilha que tiraste para a Fátima, qual é o preço? Para a Fátima Perdigão. É R$49,90, ok. É as douradas. Exato, exato, exato. Obrigado, Cátia Gomes. No 7, o que é que tens de sapatilhas? No 7? No 7 ainda tenho. Diz-se ela assim, mas o que é que tens no 7? Dizes? No 7, olha. No 7 tenho, por exemplo, desta azul. Tenho, por exemplo, da azul. No 7. Ah, é verdade, deve ser. Eu sei. Tenho. Tenho. Ana Paula Rodrigues. Ai, tenho umas 8. Ah? Tem aqui uma sapatilha 8. Então põe para a Anabela Rodrigues. Qual é o modelo? É das cor de rosa. É das cor de rosa. Mostra a Anabela. 38. Tenho aqui 8 destas, amor. Encontrei aqui 8 destas. 38, até estou a confirmar, é verdade. 38 desta que encontrei aqui. É igual, olha, ai não, foi igual à que eu trouxe dos pés hoje de tarde. Eu depois, quando foi jantar, troquei para aliviar um bocadinho o calor dos pés. Olha, queridas, eu nem uso meias dentro das sapatilhas. Que é a melhor coisa, que elas são em pele, às vezes eu não uso meias. Nem soquetes, nem nada, é mesmo só pé. E depois, sabem o que é que eu faço? Chego ao fim de semana, tiro as palmilhas, mas agora está sempre sol, lavo as palmilhas, deito ao sol, depois meto a palmilha limpinha dentro da sapatilha. Que tiras para a Paula Pimenta, qual é o preço dela? Ou é 49 ou 59, mas confirmas. Amor. É de qual? Paula Pimenta? Paula Pimenta? Eu acho que é das de 49. Ah, é das de 38. Eu acho que é das de 49. Sempre que se procura, mais se encontra. Exatamente, que a gente está a ver. Anabela Rodrigues, diga-me se gosta daquelas azuis. Oh, Darcília, costuma-se dizer que às vezes está-se na horta e não se vê as couves. Por isso é que... só o queijo de algodão é o ideal, exatamente. Eu não uso nada. Oh, Maria Carmen, deixa-me só ver se a outra menina, se... O quê? A sapatilha rosa? Não, aquela azul que encontraste, a Anabela quer para ela. Não. Qual? Passa... A azul. Mas o quê? 38? Sim. Não, azul não é 38, é 37. O 38 o que é que tinhas que mostraste? É uma rosa. Mostra, então, a 38. Mas eu tenho duas rosas que encontrei. 38? Sim. Então guardas uma para a Maria Carmen Ferreira Costa? Sim. Ai, não gostas azuis, 38, mas não tenho 38 azuis. Não tenho 38, amor. Mostra o que é que tens 38, então. 38 tenho destas, queridas, tenho destas. 38 tenho destas. Eu vou deixar aqui no meio para vocês verem. Elas calçam o tamanho certo. É o tamanho certo. 5, 6, 6, 6, 7, 40, 36, 5 e 6, 39, qual é? Aí é das florzinhas esta. 6, 6. Deixa mais para trás que ninguém vê as sapatilhas. Esta é daqui que é para eu saber. Trinta e sete, prata. Também tenho 37 destas, amores. 37 tenho destas. Qual é que eu tenho mais? Sara, mostras uma sapatilha ultra leve. Depende do número, mas diga-me também, Helena. Olha, Pereira, para ver o que é que tenho. Tenho. Só tenho, na ultra leve só tenho vermelho 35 e 30, 35, isto me saiu. 35 e 36 e tenho da azul marinha a marinheiro. Obrigado, também 5 e 6. Estas são das ultra leves, mas só tenho 5 e 6. Estas, 5 e 6. Vocês veem que até a maneira de mexer é... Tu apanhaste as sapatilhas todas nas lojas, não apanhaste? Só se, por exemplo, algum cliente tenha vindo trocar uma sapatilha, por exemplo, não é? Ok. Como é que tu limpas as sapatilhas? É? E eu era o que eu estava a dizer, eu tiro as palmilhas, lavas as palmilhas com detergente qualquer, borrifo, da Cifa, o quê? Borrifo, e depois tiro os cordões, lavo os cordões quando é preciso, não lavo sempre, lavo só, dou uma limpadela em ao sol e boto ao sol. Helena, para achar! Do 39, o que é que tens disponível? 39, tenho umas prateadas. Que é esta que está aqui? É tal e qual. Vamos ver, isto aqui não é das... Isto é aquelas novas para eu ter aqui.
39, tenho umas prateadas. 39 só tenho. Ai. Ok, ok, Ana Isabel Silva. 39, ai não, já não é 39, é 40. Este é 40. É 40. 39 só tenho, das de florzinhas. Estas aqui, queridas, são de 39,90. Estas aqui é 39,90. É das florzinhas. R$39,00 não tens mais nada, pois não? R$39,00 a coisa está... Ai, tem umas destas. Tem umas destas. R$39,00 tem umas destas. Tem umas destas em R$39,00. Que é das de R$49,90. As 37 prata, qual é o preço? R$49,90. Ok, já está, a peça em laranja já está aparecida, está bem? Ana Isabel Silva. Sim, sim. É, 39 só tenho um par daquelas. Só tenho um par daquelas. Vou ver ali daquele lado, mas acho que já não há mesmo mais nenhum par. Qual é o preço dela? A 39, 49,90. É assim, para a sola pode-se passar o sifzinho e limpar a sola. Agora na pele, é passar só basicamente água, não é, Sana? Com pano molhado. Passo... Como é que tu é que tratas disso? Pois não, eu não quero opinar muito. Eu na pele é um pano molhado com sabão ou assim. Depende da situação. Qual é o preço das flores? Também 37? R$39,90. Sim. A Isabel está aqui a pedir umas coisas, a ver aqui. O que é? O mesmo Charrió da Sami tirou uma camisola para mim, pode mostrar. A camisa para mim pode mostrar. Um pano úmido. Do tamanho 39, Helena, já não temos. Elas são todas confortáveis, acredito. Só que ultra leve é aquela sola mais levezinha. Desses aí em 39 não temos. O que temos de novo mesmo aqui é só aquela rosinha. Não é, Ana Isabel, são dois vestidos de laranja, querida. Não é camisas. São dois vestidos de laranjas que estavam no charrião da sua camisa. São estas pecinhas. A Margarida diz que a da flor calça mais. A da flor? Olha, mas é verdade, as mulheres estão com os pés maiores, eu acho. Sabem porquê? Porque dantes... Eu já cheguei a vender muitos anos também a calçada importada. Era muito chato, porque eles vêm em caixas e nós às vezes precisávamos de tamanhos pequeninos e só ficávamos com 40, 39, eram 31. Até que deixámos, que nós depois tínhamos de trazer caixas e caixas e caixas para ter tamanhos. Agora, só ficam os tamanhos pequenos. O meu número é o que fica. Acho que é patinha pequenina. Eu estou com a patinha pequenina. Ok, vamos descansar. Ai, vamos, sim, senhora. Ah, ok, ok. Mas olha, Maria Teresa, eu tenho o pé magrinho. Aliás, que a minha mãe praticamente calça o mesmo número do que eu. E não dá, o calçado da minha mãe não dava para mim. Ou se a minha mãe é Fernando São, eu também é 5'6". Se a minha mãe calçasse um calçado meu, já nunca mais dava para mim. E agora 39, a Isabel... Porque a minha mãe tem o pé gordo e se me calçasse um par de qualquer coisa eu dizia logo, oh mãe, tu calçaste o meu calçado. Já não dava. Tiras as 38 para a Ana Bela Rodrigues, tens a etiqueta. Porque eu depois andava ali com os pés a abanar. As 38 de qual, Michelle? És azuis que tens 38. Só tens amor, não tenho azuis, coração. 38, tens aí umas que eu vi. Não, amor, não tenho. Só tenho. No azul tenho 37. Tinhas ainda agora umas 38. Qual é que é que tens de 38? Amor, não tenho. Tenho 37 no azul e tenho 38 neste rosinha. Então é o rosinha que ela está a falar. Tiras? É rosinha. Tiras para a Anabela? Sim. Agora falta saber se é esta. Ai, aquelas ali. Qual era? Sim. Então é estas. As 38. Vais ter que perguntar à menina. Como é que se chama a menina? Anabela Rodrigues. Anabela Rodrigues. Anabela Rodrigues, é esta, não é, amor? 38. Confirme-me só. Tens ali a etiqueta, tem? Pôs a etiqueta na caixa, se faz favor. Onde é que está a etiqueta?
Imprima outra vez, que é mais rápido. Pronto. Pois, não é isso, tu tens aqui. Ok, pronto. Porque ali estava a falar em azul e vê sempre que elas ficam confusas. Helena Pereira tira 40 das florzinhas, está bem? 40 das florzinhas. Tem 40 das florzinhas. Ok, é um Rodrigo diz que o pezinho dela é 36. Olha, mas eu das florzinhas não tenho 40, tenho 39. 40 é da prateada. Helena Pereira, mas ela calçou 39. Helena Pereira, foi 39 para ela, está bem? Depois eu falo com ela. Rosa Maria Moreira calça 34. 34? Obrigado, Sónia. A sapatilhinha que estava aí no meio, qual era o preço? A sapatilhinha que estava no meio é de 59, porque é das daquela sola mais cara. É, a 39. Tenho 39, amor, destas aqui. Como é que a minha me calçava 36, agora já calça 37. A sério? Ok, a Anabela confirmou. Ok. E agora tens que ver se a menina quer estas 39 das florzinhas. Vou aqui confirmar, não tenho 40. Sim, sim, a Helena diz que pode ser 39, está bem? Tiras para a Maria Carmen o 38 azul? Não tenho 38 azul? Não, disseste que tinhas, agora já disse 37! Vamos! Tu estás a ver se me apanhas na ratoeira! A menina está a perguntar aqui o 38 azul. Olha, as únicas que tenho 38 é estas, das florzinhas. Só? Só estas é que tenho 38. Ok, pronto. Tiraste as 39? Estava à espera que me fizesse a etiqueta. Helena Pereira, se faz favor. Sim. Amor, já disse que tinha, não precisavas repetir para eu perceber. O S9, 37, tens? S9? Qual é S9? Estas beijos. Beijos do marinho, tens? Que número? 7. 7. Não, 5 e 6. Só 5 e 6. Ok, Fátima, esteja à vontade, confie. Só 5 e 6. Não, Ana Martins. 36 já dos modelos todos, Maria Santos. 36 tenho quase tudo, queridas. Mostra-lhe o que é que tens aí, 36. É tudo, Michel. E tudo o que é? É os modelos todos. A Maria Santos sabe quais são os modelos. Ok. Do 6 temos os modelos todos, está bem, Maria Santos? Pode ir à nossa página sami.pt, estão lá os modelinhos todos, está bem? Ai, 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 deixa a Maria Carmen. Tu disseste que tinhas o 8 azul, que eu já não tenho. Eu não disse que tinha o 8 azul. Pronto. Eu até, se não me engano, o 8 era o que a dona Darcília queria, que já só tinhas tarde, no rosa. Não tinha. Só tinha no rosa, exatamente. Tu não me metas em caminhos apertados, que a dona Darcila tira-me uma cruzeta. Tenha uma 8 rosa. Só, com certeza. Ok, ok, estou desperto das meninas. Estou a sério. Ela hoje já está cansada. É, as meninas de 35 e de 36, não se preocupem, que tenho, eu acho que tenho os modelos todos. É, o 37 em alguns. O 38 só no modelo. O 39 só no modelo. E o 40 só no modelo. E um par de cada. Que tem. Um parzinho mesmo de cada. Mas eu agora já as trouxe todas, que é mais fácil. Na hora já digo a vocês se têm ou não. Ok, Anabela Martins. Ok, meu amor. Às vezes pode acontecer. Porquê? Pode vir alguém trocar. Ou por maior ou mais pequeno. E realmente, entretanto, aparecer. Em 39. Okay. Pode vir alguém trocar uma que tenha um levado e realmente aparecer então o tamanhinho que dá jeito. Mas hoje não tenho. Hoje não tenho mesmo. Bem, respeito as meninas. E é meia-noite. Mas amores, bom descanso. Muito obrigada. Obrigada, Clarinda Neves. Não, às vezes pode-me sair tipo...
tantas vezes falar no 38, no 39, no 37, e meter os pés para as mãos e me enganar. Mas acho que não me enganei. Okay. Acho que não me enganei. Quais são as... Tens alguma 40? Tenho uma prateada. Mostras? 40, tenho uma prateada. Está aqui. Continuo a dizer que tenho uma prateada até ao ponto, depois de confirmar. Eu digo sempre que tenho e depois na hora vou confirmar para ver. Vou aqui abrir a caixinha. Vou aqui abrir a caixinha. Maria, é o 40, sim senhora. A Maria Carmen disse para te mandar uma sapatilha. Vai me mandar uma sapatilha, Maria Carmen. O 5 vermelho tens? Você disse que é para eu me desviar. O 5 vermelho tenho. Com certeza. O 5 vermelho. O 5 vermelho, por acaso. Por acaso, acho que não. Ah. É o 6. Ah. Queridas, tenho 3,36. No verninho. Obrigada, Maria Teresa. Até estava aqui a pegar nas que estão aqui abertas, é 36. Tenho aqui 3 sapatilhinhas 36. Elas estão mesmo a rir-se para mim, estas aqui. Obrigado a todas as meninas. Obrigado, Nena. A prateadinha. Nossa loja em Gaia fica na rua Marquês Chá da Bandeira, em frente ao Mini Preço. Mas lá nós já não tem sapatilhas. Pois é, Maria Carmen, noutros países já é mais uma hora, é verdade, sim senhora. Obrigado, nós. Eu a vê-los. Eu a vê-los. Ai. Vamos? Meus amores, muito obrigada. Amanhã é um novo dia. Amanhã é o nosso direto de, vocês já sabem, do costume. Que vocês podem estar no vosso relax a ver o direto. É naquele dia que eu visto, tiro, tiro e visto. ainda não tenho nada preparado para o direto de amanhã. Olhem a minha vida. Nadinha. Estou feita ao bife, mas vamos ver o que é que vai sair. Quando chegar a hora, alguma coisinha há de aparecer. O meu muito obrigada, de coração. Gosto muito de vocês, gosto muito de aqui estar. Está bem, queridas? Bom descanso, não vos vou roubar mais tempo. Bom descanso. Tenham uma noite sossegadinha, descansadinha, em paz e com um sono profundo e tranquilo. Está bem, queridas? Amanhã, espero por vocês. E amanhã é sexta. Coisa boa. Queridas, uma beijoca muito doce. Beijinho e até amanhã. Boa noite.